O futsal brasileiro é arte, da poesia, do drible ao gol que é uma pintura. Na NF todo jogo é um espetáculo. E para acompanhar esse show, você fica ligado na LNF TV no YouTube. Ao todo serão mais de 300 partidas para acompanhar o ano inteirinho. É o melhor futsal do mundo, de um jeito que você nunca viu. Sempre à sua disposição, a qualquer hora e lugar, no celular ou no tablet, no computador ou na TV. Não deixe de acompanhar os grandes craques da atualidade em quadra aqui no Brasil. A fase de grupos conta com 24 times que se enfrentam em turno único. Os 16 mais bem classificados avançam para os playoffs. E aí, todo jogo é decisivo. Não vai faltar emoção. Na LNF você também encontra a opinião dos nossos especialistas durante as partidas, além de um programa semanal com os melhores lances de cada rodada. Na direita ele demorou, mas deu um passe pro Léo Costa. Na temporada passada deu Atlântico Erechim. E agora, quem ficará com o cobiçado troféu de campeão? Campeão da maior liga futsal de todos os tempos. Dê o seu palpite, faça sua aposta. É a Liga Nacional de Futsal, cada vez maior e mais forte. Referência de sucesso no esporte. Olá, boa noite para você que tá ligado aqui na LNF TV, seja muito bem-vindo. Imagens da Arena São Lourenço, em São Lourenço do Oeste, Santa Catarina. Chegou a hora da decisão, de um primeiro jogo que vale, vale demais. Tem São Lourenço e Magnus. A equipe da casa buscando fazer uma grande campanha, já que neste ano temos rebaixamento. E o time de São Lourenço precisa fazer um bom papel. Do outro lado, a equipe do Magnus, que já estreou nessa temporada com a conquista de um grande título, a Supercopa, e agora começa a Liga Futsal. Eu sou o Gerson Júnior, te faço companhia neste confronto. São 22 graus na cidade de São Lourenço do Oeste. Faz um friozinho, mas com certeza o jogo vai ser quente dentro de quadra. E ao meu lado, poxa, tô muito bem acompanhado, porque eu tô com o Sandrinho. Sandrinho Fonseca vai para os comentários deste confronto. Sandrinho, seja muito bem-vindo. Expectativa para esse confronto, a estreia de São Lourenço e Magnus. Tudo bem, Sandrinho? Boa noite. Boa noite, Gerson Júnior, meu amigo, meu parceiro. Um prazer estar ao seu lado. Boa noite a todos que nos acompanham, nos assistem nesse momento. Está começando a LNF 2024. E a expectativa é de uma grande competição, assim como tem acontecido nos últimos anos, Gerson. E já de cara, um grande jogo, né? A equipe do São Lourenço jogando em casa, uma equipe muito reformulada, muito bem treinada pelo Serginho Schilke, contra uma das favoritas da competição, a fortíssima equipe do Magnus, que tem o Ricardinho já há muitos anos no comando da equipe. Então, certeza de um jogaço nessa primeira rodada da Liga. Jogo que daqui a pouco você acompanha, assiste tudo com a gente, direto de São Lourenço, Santa Catarina. É isso, essa expectativa lá no alto, apenas para o início, é o pontapé inicial para esta Liga Nacional de Futsal 2024. Vamos dar uma olhadinha nos jogos da rodada. Temos os jogos, essa aqui é a rodada de abertura, né? Já tivemos alguns confrontos, daqui a pouco a gente vai pôr na tela para você os jogos desta rodada de abertura. Tivemos dois jogos ontem e os demais acontecendo entre hoje e amanhã. A gente vai pôr na tela para você daqui a pouquinho. Tá rolando ali toda uma homenagem nessa arena aí em São Lourenço do Oeste, que ficou belíssima, né? Realmente o torcedor se faz presente nos jogos do time do São Lourenço aí quando joga em casa. Ficou muito bacana, realmente está aí na tela para você. Tá pintando, tá rolando ali uma homenagem.
falando sobre a importância, enfim, da cidade de São Lourenço. Um abraço pro pessoal que tá ligado com a gente aqui, o Super Futsal, Ricardo Rodrigues, o Pablo Camilo. Enfim, você pode participar aqui da nossa transmissão. Aproveita e já deixa o seu like aqui no nosso vídeo. Vai no botão de compartilhar e espalha para todo mundo que tem Liga Futsal para você curtir na LNF TV. Vamos dar uma passadinha então com o nosso repórter direto lá de São Lourenço, Julian Nazaré, para trazer aí as primeiras informações direto de São Lourenço. Tudo bem, Julian? Boa noite, seja bem-vindo. Boa noite a você, Gerson, boa noite ao Sandrinho, o pessoal que está ligado nesse jogaço da Liga Nacional. Expectativa grande, está ocorrendo hoje aqui em São Lourenço a inauguração oficial da Arena São Lourenço, um ginásio que já vem sendo utilizado desde o ano passado, mas a inauguração oficial, término da obra sendo concretizado nesse dia de abertura do jogo contra a equipe do São Lourenço. O técnico Cezinho Choque tem força máxima para esse duelo contra o Magnus. Daqui a pouco eu trago as informações para vocês. Valeu, Julian. Julian que vai acompanhar de pertinho ali do lado da quadra desse confronto. E bacana, né? Como ele disse, a quadra já vinha sendo utilizada, mas hoje oficialmente está sendo inaugurada, entregue aí 100% as obras da Arena em São Lourenço do Oeste. Tivemos ontem dois confrontos, Tubarão e Cascavel ficaram num 2x2, um jogo, uma reta final incrível, né? Cascavel chegou a fazer 2x1, faltando um minuto para o final do confronto, mas Tubarão empatou nos últimos segundos. Tivemos também a goleada da CBF, jogando fora de casa, derrotou Blumenau por 6x1, mesmo placar do Minas, que recebeu o atual campeão Atlântico e colocou um 6x1, impressionante. Ô Sandrinho, surpreendente, né? Essa estreia do Minas pra cima do Atlântico, uma goleada por 6x1 logo na largada, não se esperava que o atual campeão, mesmo com muitas mudanças, sofresse um revés desse tão grande logo no primeiro jogo, né Sandrinho? Sim, Gerson, não se esperava. Isso mostra o quanto vai ser equilibrada a nossa Liga Nacional em 2024. O Minas sempre tem bons times, revela grandes talentos, sempre investe muito nos jovens, aposta muito na sua categoria de base. Esse ano trouxe alguns jogadores experientes, mas foi um resultado atípico. Ninguém esperava que o Atlântico, o atual campeão da Liga Nacional do ano passado, que é um grande time, tem um excelente treinador, perdesse na estreia por 6x1. Eu tenho certeza que essa liga vai ser emocionante do início até o final e você acompanha tudo aqui conosco na LNF TV. Além deste confronto entre São Lourenço e Magnus, no mesmo horário tem Pato e Assoeva, e às 8 horas mais dois confrontos, Marreco e Joaçaba, Moarama e Jaraguá. Amanhã, 11 da manhã, dois confrontos, tem Esporte Futuro e São José, Brasília e Joinville. Rodada segue também no domingo às 14h, tem Campo Mourão e Corinthians. Na segunda-feira tem Foz, Cataratas e Santo André. Taubaté e Praia Clube se enfrentam às 19h30 da terça-feira para fechar esta primeira rodada. São 24 equipes em busca do título e a novidade, né? Neste ano teremos rebaixamento, que vai ser uma média da temporada passada com esta temporada, ou seja, os times que foram mal na temporada passada, como o time do São Lourenço do Oeste, vai precisar fazer uma boa campanha neste ano para não correr nenhum tipo de risco. E tem logo na largada a equipe do Magnus jogando em casa, né? O Magnus, que tem algumas novidades também para este ano, já vem embalado ali com o título. E vem, claro, também, como disse o Sandrinho, um dos times favoritos à disputa a taça neste ano. Faltando um pouco mais de 7 minutos para o início do confronto, estamos aí no aguardo do protocolo da Liga Nacional de Futsal para a sequência. Agora sim, já foi devidamente inaugurada ali a quadra, a arena em São Lourenço do Oeste. E esse componente a mais, né Sandrinho, nessa temporada tem a questão do rebaixamento, ou seja, os times que não foram bem na temporada passada vão ter que começar num nível mais alto neste ano, vão ter que buscar aí
uma classificação melhor para, na média, fugir do rebaixamento. Sem dúvida, Gerson, esse é um fator novo para essa Liga Nacional atual, essa Liga Nacional 2024, né? Quatro equipes serão rebaixadas, então as equipes que não foram bem o ano passado já começam com o sinal de alerta ligado. Lembrando que são 24 equipes, todas jogando entre si. No único, as 16 melhores equipes passam para a segunda fase, onde já se inicia o play-off e 8 equipes ficam fora já na primeira fase. E dessas 8, 4 vão acabar sendo rebaixadas. Times em quadra. Vamos então com o protocolo da Liga Futsal. Tá aí o time do Magnus. 10 anos de projeto. Vem com uniforme todo especial. O time de Sorocaba. E do outro lado, a equipe de São Lourenço do Oeste. Também de belíssimo fardamento. Aí vem de preto o time do São Lourenço do Oeste. Vamos então com a execução do hino nacional brasileiro. Daqui a pouquinho a bola rola e você ligar aqui com a gente na LNF TV. Execução do hino nacional brasileiro. Daqui a pouquinho teremos a entrevista. O Julian vai bater um papo com os atletas, um de cada time, da equipe do São Lourenço e também do time do Magnus Futsal. Times aí se cumprimentando, daqui a pouquinho a bola vai rolar. É o corre da bola pesada. Vai começar mais uma temporada. Temporada passada já terminou de forma espetacular, uma das mais emocionantes, com certeza, da história. E desse ano já começou daquele jeito também. Teve jogo definido nos últimos segundos, teve goleada, gols não faltam. E claro, para você que tá ligadinho com a gente, a expectativa lá no alto para mais uma temporada. Até o mascote ali do São Lourenço. Ó, tá no pique, hein? Sobrar uns 3 minutinhos, o mascote também pode ir pro jogo, hein? Assim que o Julian já tiver ali, os atletas, é só chamar, viu, Julian? Fica à vontade. O espaço é seu. Vamos lá, Julian. Falar com o Capita. Vamos lá. Falando,
com o Capita, jogador aqui do Magnus, está bastante tempo já na equipe, começou a temporada bem, conquistando o título. Como é que chega a equipe para mais uma liga? Boa noite. Boa noite, é a competição mais charmosa do Brasil. Mais uma vez, minha 18ª Liga Nacional, estou muito feliz. Nossa equipe chega de novo como uma das favoritas. A gente sabe que fora de quadra é uma coisa, desde quadra a gente tem que jogar muita bola. Então a gente vai com tudo, começar bem. No meio do caminho a gente tem uma Libertadores aí. Então a gente tem que começar bem para criar uma gordura lá na frente e a gente poder segurar alguns atletas aí. Mas a gente sabe que não vai ter vida fácil. Uma viagem bem longa, né? 12 horas. 12 horas, mas a gente está acostumado. A vida do futsal te dá alguns costumes, né? A gente está tranquilo. Quem está aqui está bem preparado, está todo mundo 100% para fazer um grande jogo. Certo, obrigado. Bom jogo. Volto com você, Gerson. Valeu, Julian. Batendo papo com o Rodrigo Capita, mais experiente, está desde o início, né, desse projeto, o time ainda que se chamava Brasil Quirim, e aí segue na equipe do Magnus. São 10 anos desse projeto do time em Sorocaba, tricampeão mundial, conquistou já a Liga Futsal também, e vem para mais uma temporada aí o time do Magnus. Só aguardando ali para a gente... conversa. Vamos rapidinho com a escalação. Dá tempo antes ali o Sérgio. Vamos lá, Julian. Vamos lá. Sérgio, que está na 7ª temporada já no São Lourenço, participou desse primeiro ano em 2023, a equipe na Liga Nacional. Agora o regulamento mudou, tem rebaixamento. Como é que chega o São Lourenço para essa temporada da Liga Nacional? Boa noite. Boa noite. Para mim é uma alegria muito grande fazer parte desse projeto que tão bem me acolheu desde a minha chegada. A gente sabe da força que a gente tem aqui dentro também. A gente precisa fazer um bom campeonato, pois ano passado a gente não fez um campeonato tão bom assim. Mas a gente está bem preparado, treinou bastante e está pronto para a temporada 2024. Tá certo, obrigado, bom jogo. Obrigado, até mais. Volto com você, Gerson. Vamos lá então com a escalação, rapidinho, porque a bola vai rolar daqui a pouquinho. Está aí na tela para você, São Lourenço e Sérgio, Claudinho, Ian, o Darici e o Churrasco. O Sérgio é o treinador da equipe da casa. Do outro lado, o Magnus, do técnico Ricardinho, André Deca é o goleiro, Lucas Gomes, Leandro Lino, Pepita e Charuto, essa é a equipe do Magnus. A arbitragem fica por conta do Fernando Frosariotti e do Evandro Antônio Custódio. Tá tudo certo, a bola vai rolar, vai começar mais uma Liga Futsal para essas duas equipes. Tudo pronto na Arena São Lourenço. Tá aí na tela para você o Charuto. Um dos grandes jogadores desse time do Magnus. Autoriza o árbitro. Rola a bola, começa o jogo e tá valendo! Tem São Lourenço e Magnus para você ligado na LNF TV. Sejam todos bem-vindos. Primeiro ataque da equipe do Magnus. Bola muito esticada ali pelo Leandro Lino. Posse de bola era o time do São Lourenço. E você já ligaram com a gente, participe da transmissão, deixe a sua mensagem e se inscreva aqui na LNF TV. Vamos passar a marca de 70 mil inscritos e é só a primeira rodada. Belo tapa na bola, tá aí o Leandro Lino, solta o passe na esquerda, devolução com ele. Tem o Pepita aberto aqui na direita. Tá aí o Pepita, domina, vai para cima, trabalha de perna esquerda, busca a tabela. Lucas Gomes, Charuto, Leandro Lino, busca a devolução. Lançamento veio, procurava ali o Charuto, bola muito esticada, saiu o Sérgio. Bola colocada para fora, lateral para a equipe do Magnus. Tive ali na imagem o Ian Lucas. Domina aqui o Charuto. Recomeça com Pepita. Evolução com o Charuto, chega a marcação, bola tocada para fora. É lateral que favorece a equipe do São Lourenço. Ficou na reclamação ali. O Charuto, poste de bola para o time da casa. Vai para a cobrança de lateral. Domina, pisa na bola aqui o Claudinho. Vai trocando passe o time da casa. Se fecha aqui para o Magnus. Vai passando aqui o Churrasco. Abertura aqui na esquerda, devolução atrás. Tenta subir a marcação. Ali o Pepita. Boa jogada, bola tocar à frente. Leandro Lino tenta o corte. Devolução com o São Lourenço. Churrasco. Domina, descola o passe, sobe ali o Lucas Gomes, um dos grandes marcadores da Liga Futsal. Passe errado.
Serginho jogava demais, né? Mas aí o passe veio errado, posse de bola era a equipe do Magnus, faltando 18 e 29 para o final deste primeiro tempo. Gerson. Fala, Serginho. A equipe do... Pode falar, Sandrinha, outro craque. Fala, Sandrinho. E olha que eu joguei muito tempo com o Serginho, hein? O Serginho, eu falei com ele hoje à tarde, ele falou que ele tinha uma dúvida na equipe inicial, né? Entre o Darici e o Biel. E parece que ele optou por iniciar com o Biel. Então a equipe do São Lourenço, daquela nossa escalação inicial que a gente passou na tela, o Darici ficou de fora e o Biel, camisa 16, começou o jogo. Aquele papo, né? Tá tudo certo, mas não vai, né? Fica o Darici como opção. Chute pro gol, defesa do Sergião. Um pouquinho vem informação ali com o Julian, só acompanha essa descida aqui pela esquerda do time do São Lourenço. Claudinho corta, pé direito, descola o passe na direita. Clareou, tenta o chute, a bola desviada, vai saindo aí, escanteio para o São Lourenço. Escanteio para o time da casa. Tá vendo ali o Biel tá aberto aqui na direita. Tem um churrasco também ali pelo meio. Vai passar o Biel. Churrasco tenta se apresentar. Bola volta com o Sergião. Até o goleiro do São Lourenço, pé direito, soltou uma bomba pro gol. Pega bem o André Deco. Já tenta o lançamento, bola pelo meio, Churrasco faz o corte, clareou, pé direito, bateu uma bomba, jogo pra fora. Que pancada, saída errada do André Deco, olha que finalização do Churrasco. É escanteio, mais uma vez desce o time do São Lourenço. Se precipitou o André Deco agora na reposição de bola, né? Gerando uma ótima ocasião para a equipe da casa. Que busca mais uma vez o ataque. Churrasco, sobe Leandro Lino. Bora tocar atrás, marcação em cima, chegam dois, Pepita recupera, belo giro, tentou a jogada. Coloca a bola para fora, é lateral para o Magnus. O jogo não para. Um pouquinho de informação com o Julian, que está acompanhando o jogo ali de pertinho. Por enquanto esse empate em 0-0. Tentava a jogada, pois passe veio, Charuto fez o giro, segura aí. Recuperação do time do São Lourenço, perde, ganha, clareou, Leandro Lino sobrando, boa bola, Leandro Lino! Gol do Magnus! Leandro Lino! Numa boa jogada pela ponta esquerda da equipe de Sorocaba. Para você de novo no replay, saída errada. Tomada veio, Lino limpou a jogada, fez o passe com o Charuto na evolução. E o Lino de perna esquerda, um tapa nela. Manda a bola pro fundo do gol. Aberto o placar em São Lourenço do Oeste. Agora 0 para o São Lourenço, 1 para o Magnus. Belo gol, hein, Sandrinho? É um gol de oportunismo do craque Leandro Lino, né? Mas ali numa jogada individual, o Fabinho acabou indo para cima da marcação, acabou perdendo a bola e gerando um contra-ataque. O Fabinho voltou e conseguiu tirar essa bola do Leandro Lino, tocando ela para trás, só que aí ela caiu no pé do Charuto. O Charuto com tranquilidade levantou a cabeça e deu um passe para trás. O Leandro Lino acabou finalizando sem o goleiro. O Sergião já estava no bate do Charuto e a equipe do Magnus abriu o marcador. Um jogo que começou bem equilibrado, com a equipe da casa até tendo mais posse de bola e mais chances. Vai lá, Gerson. Pepita, boa bola aberta, Lucas Gomes, cruzamento, pega na marcação. Já busca a recuperação, Claudinho busca a evolução, não conseguiu. Leandro Lino esticou demais. Olha o São Lourenço chegando bem, André Deco. Tava ligado de cabeça, coloca para fora, saiu. Lateral para a equipe do São Lourenço. Que jogo, hein? É Laika. Esse começo do jogo é as equipes correndo muito, né? Mas assim, errando muito na saída de bola e dando muito contra-ataque uma para outra. Fica esse jogo de transição. É coisa de maluco. Olha o Sergião, descola o passe, abertura. Com o Churrasco, clareou, pé direito. Inversão lá na ala. Clareou, perna esquerda, devolução com o Claudinho. Bateu pro gol em cima, na marcação do Lino. Aí o Lino saiu jogando errado. Já faz recuperação ali o Fabinho. Bola volta com o Churrasco.
Tenta o passe à frente, o domínio não acontece. Informação aí à beira da quadra com o Julian, tá acompanhando o jogo de pertinho. Como é que estão os treinadores, hein, Julian? Agora, bastante movimentados, principalmente o Ricardinho, o lar do Magnus. Essas equipes já se enfrentaram uma vez, foi justamente na abertura da Liga do ano passado, em Sorocaba. Triunfo da equipe do Magnus por 2-1, mas um jogo bastante equilibrado. Abertura, início de temporada das duas equipes. Quase recuperação do Magnus. Rodrigo tenta o passe, passe errado. Já tenta escapar no contra-ataque o time do São Lourenço. A finalização ali não pegou legal nela dessa vez. O Darici, a bola acabou saindo. Já vê agora o Darici em quadra, né? Ele que estava como relacionado como titular, começou no banco, mas já está em quadra. Aí o Peru. Olha, finalização de primeira. Fala, Sandrinho! Nesse momento, Gerson, tanto o Serginho quanto o Ricardinho já trocaram seus quartetos, né? Então a gente vê equipes novas, quartetos novos na quadra, tanto por parte da equipe da casa do São Lourenço, quanto por parte da equipe do Magnus. No Magnus a gente vai ver esse camisa 6, o Mendonça, e o camisa 7, Joãozinho, dois ótimos jogadores que vieram da equipe do São José, vieram reforçar a equipe do Magnus. A equipe do Magnus que nessa temporada está apostando muito na sua categoria sub-20. O Magnus faz um grande trabalho na categoria sub-20 com o Cafu e o Douglão, uma equipe multicampeã na categoria sub-20. Tem quatro jogadores que subiram da categoria sub-20, estão no banco de reservas, todos eles primeiro ano na categoria adulto. Enquanto a equipe do São Lourenço trouxe jogadores mais experientes para essa temporada. A aposta numa equipe só jovem no ano passado não deu muito certo. Esse ano eles estão fazendo essa mescla entre os jovens e jogadores mais experientes. A gente já vê em quadro o Peru, experiente fixo o Peru, com passagem por grandes equipes do futsal brasileiro. A gente vê o Darici, que jogou na Soeva. Então as equipes se reforçando para essa temporada. É isso, o mercado foi agitado. Nessa virada de temporada, as equipes aí se reforçando, cada uma com a sua filosofia. Olha o passe, o chute pro gol, jogou pra fora o Elisandro. Pede o desvio, pede o escanteio. Pra você de novo, roubada de bola do Joãozinho, ajeita. Pancada do Elisandro, olha o contra-ataque. Darici clareou, bateu cruzado. Bola sobra, recupera de novo o time do São Lourenço. Finalização, aí o chute pro gol do Peru, a bola desviou. É mais um lateral pra equipe da casa. Segue 1-0. Muitos erros de passe nesse início do jogo, né, Gerson? As duas equipes errando muitos passes. O experiente Peru acabou dando uma bola de graça pro Joãozinho. Quase o Elisandro fez o segundo gol. Agora na saída de bola da Magnus, o jogador também errou o passe. Vamos ouvir o Serginho? Ó, primeira coisa, nossos dois alas de meio, eles não estão andando sem bola. Então os dois jogadores de meio estão parados. Então eles precisam alongar a defesa deles. Primeiro ponto. Cuidado aquilo que nós falamos, passe de ala a ala pelo tipo do piso da quadra. Ponto. Outra coisa, nesse jogo de aproximação aqui na ala, cuidado com a dobra, nem solta como nós olhamos em vídeo. Tá bem? Então presta atenção nisso. Por enquanto, estou usando ainda os pivôs de rotação. Qualquer coisa eu puxar o Léo para fazer um jogo mais cravado. Para finalizar, o jogo dele está parado, tentando um jogo com o Charuto e com o Elisandro. Entendeu? Então o nosso fixo, jogar um pouquinho da ala e o Charuto desse lado, então a bola vem daqui, ou daqui com o Rodrigo no Elisandro. Então esse ala aqui dá um passo pra dentro pra roubar, tá? A bola do Rodrigo, mano, eu não vou deixar ela entrar no chão, ela só vai entrar no alto, então vai junto, tá ligado? Pra finalizar, pra finalizar, Fabinho! Acabou, né, o tempo de início da partida, agora começa a se soltar mais. Aí ouvimos o Serginho e o Sandrinho. Gerson, o Serginho pediu mais mobilidade, né? Que os jogadores que não têm a bola se movimentem, se mexam mais para criar mais espaço para a sua equipe jogar. Pediu cuidado nessa bola cruzada, né? Naquele lance do Peru ali, ele acabou deixando a bola de graça. Esse piso da quadra é um piso mais lento, então o passe tem que ser um passe bom, um passe firme. E aí procurou organizar a sua marcação, né, para essa bola não chegar com facilidade nos pivôs
da equipe do Magnus, tanto no Charuto que estava jogando, como no Elisandro agora. Então pede para subir a marcação e o ala contrário dá esse passe para o meio para poder estar ajudando o back, não ficar espetado no seu e fechar o espaço para tentar interceptar esse passe quando a bola vai no pivô. Um abraço para o Arthur Cabral aqui, Flão. Pronúncia é Darice, não Darice. Valeu, Arthur. Obrigado aqui pela correção. A gente agradece. Ih, o passe errado. A bola acabou passando ali pelo Mendonça. É lateral para o time do São Lourenço. Pois não. O Sandrinho falou agora há pouco sobre a questão da base do Magnus. O São Lourenço até o ano passado não tinha sub-20. Agora ativou essa categoria porque justamente vai disputar o Talentos LNF. É, mais uma das novidades deste ano. Muito legal, né? Para fortalecer e dar rodagem ali para os jovens jogadores em um campeonato como esse. O Talentos LNF 2024. Passa aqui na ponta esquerda, desce o Peru. Marcação do Rodrigo. Solta o passe na direita. Tenta descer o time do São Lourenço. Marcação por baixo. Chegava ali o Mendonça. É mais um lateral para a equipe da casa. O São Lourenço. Placar de 1-0. Faltando 12:49 para o final deste primeiro tempo. Você que está ligado aqui com a gente, deixa o seu like na transmissão. É o seu ingresso. Carregou. Tentou o drible. Briga o Rodrigo. Recuperação. É a vez do São Lourenço. Clareou de pé direito, traz para o perna esquerda e demorou demais. Conseguiu ainda manter a posse de bola. Inversão aqui com o Darici. Vai para cima, no X1, pé esquerdo. Chega bem, Elisandro. Coloca para fora, escanteio. Posse de bola segue com o time do São Lourenço. Está chegando aí o Peru. Na verdade, a arbitragem marcou escanteio. Peru. Pé direito. Essa aí passou, hein? Lateral que favorece o time do Magnus. Não conseguiu domínio ali o Ian Lucas. Rodrigo. André. Mais um lançamento. Elisandro não teve domínio. É lateral para a equipe do São Lourenço. Pois não. Ricardinho que não tem à disposição nessa partida. O pivô Mário e o Alan Diaguinho. Ambos estão afastados por lesão muscular. Olha a chegada, finalização para fora do Peru. Belo lançamento, mole danado dessa vez da defesa. O Elisandro conseguiu ainda acompanhar a finalização do Peru. Jogou para fora. Perde grande chance o time da casa de conquistar o empate ainda no primeiro tempo. Jogada, recuperação. Olha o São Lourenço chegando. Divide ainda o Elisandro. Darici, dois da marcação por baixo, chega o Joãozinho. Lateral para o time da casa. Pisa na bola, tenta a jogada pela direita, ela se perde pela linha de fundo. Reposição para a equipe do Magnus. E você que está ligado aqui com a gente, pode seguir a gente também no Instagram, siga @LNFOficial. Segue o Sandrinho aí, hein? @Sandro_Falseta. Falseta com dois T's. Não errem. Eu sou o @Gerson_Júnior. Segue a gente no Instagram. A gente manda um alô aqui pra você também. Boa descida. Vem chegando um chute pro gol. Defesa do André. Boa descida dessa vez do time do São Lourenço. Pra você de novo. Bola de pé em pé. Pancada do Lolato. Defesaça do André. Tempo técnico. Opa, fechou o tempo. Isso sim. Não foi tempo técnico. Foi tempo fechado. O Elisandro tá pé da vida, é o primeiro que procó do jogo, hein? Clima brother entre os tensos na Arena São Lourenço. Rapaz, hein? É só a primeira rodada, hein? E olha que é o primeiro jogo da liga, hein? É só a primeira rodada. É só a primeira rodada, ó. A bola saiu para a lateral em frente ao banco do Magnus e o Peru foi pegar a bola e falou alguma coisa para o jogador do Magnus. E aí o Elisandro foi tomar as dores do companheiro, mas eu acho que assim, o Peru não precisava, né, chegar com toda aquela agressividade
no banco do Magnus para pegar a bola. O jogo está um jogo que começou bem disputado, bem equilibrado. O Magnus saiu na frente num erro de saída de bola da equipe do São Lourenço, onde o Leandro Lino aproveitou. Mas a equipe do São Lourenço também vem chegando. O André Deco acabou de fazer uma ótima defesa. Então, quer dizer, o jogo tem que ser brigado, o jogo tem que ser disputado, mas na bola e dentro de quadra, né? Isso aí não serve para nada. O jogo ficou parado, atrapalhou o andamento do jogo. O Peru tomou um cartão amarelo, o Elizandro tomou um cartão amarelo. De bobeira, esse cartão amarelo pode fazer falta mais lá na frente, né? Quando eles precisarem realmente tomar um cartão amarelo e aí tomar o segundo, podem acabar sendo expulsos. Dois jogadores importantes, dois jogadores experientes, que não deveriam ter esse tipo de atitude. É, não passou nem metade do primeiro tempo, hein? Não durou metade do primeiro tempo, o clima já esquenta. E no futsal ninguém mexe com, viu? Pro obséquio, por favor, já chega dando aquele empurrão na altura do peito, que é pra todo mundo ficar esperto. Saiu jogando errado ali o Mendonça, Rodrigo, André. Solta o passe na esquerda, já passa aqui o Rodrigo, pisa na bola, clareou, pé direito, tenta o passe à frente, recuperação, vem na transição, desce o churrasco, perna esquerda, o passe em inversão, finalização pro gol em cima da marcação. Descida dessa vez ali do Gui Canhoto. Churrasco. Tenta o giro, recuperação, perna esquerda, tenta o passe bloqueado. Bola volta, churrasco, perna esquerda, bateu cruzado, André! Tira ali o Rodrigo, coloca pra fora, é lateral para o São Lourenço. Faltando 11 minutos cravados. Olha o chute pro gol! Bola acabou saindo, teve um desvio, tá largado ali o André. Escanteio para o São Lourenço. Gerson, e nas trocas dos quartetos, né, com a mudança dos quartetos, a equipe do São Lourenço ficou melhor no jogo, né? Equipe do Magnus, esse quarteto que entrou, esse segundo quarteto, com o Rodrigo, Elisandro, Mendonça e o Joãozinho, tirando aquela chance do Joãozinho no passe errado do Peru, que a bola acabou sobrando para o Elisandro, criou muito pouco, né? Não está conseguindo ficar com a bola, não está conseguindo encaixar o seu jogo ofensivo, e a equipe do São Lourenço está roubando essa bola e está chegando com perigo ao gol do André Deco. Quem está fazendo um bom jogo até aqui pela equipe da casa é o Churrasco, experiente e fixo Churrasco. E Churrasco é bom, hein, Gerson? Sábado à noite, falar de Churrasco? Sábado à noite. Dá até uma fome, né? Sábado à noite, domingo de manhã, terça-feira à tarde, sexta-feira de madrugada. Qualquer dia é dia, né? Poxa, esse aí o Churrasco, é o único jogador que todas as torcidas adoram. É o Churrasco. É verdade. Já estava jogado ali o Rodrigo. Chega a marcação, colocando para fora. É mais um lateral que serve para o time do Magnus. Um abraço para a Nissa. Está aqui ligadinha com a gente. O Ítalo. O Luan Penha. O Cauã Lima. O Matiello. O Ernesto. Todo mundo ligado aqui na transmissão. Lançamento na direita. O Mendonça dominou. Tentou o chute. Aí, sem direção, a bola se perde pela linha de fundo. Reposição para a equipe do São Lourenço. Sergião. Bola volta com o Gui. Cavadinha pra ninguém. É lateral pra equipe do Magnus no campo de defesa. Gerson, muita gente acompanhando a nossa transmissão, né? E é só a primeira rodada da LNF 2024. Lembrando a todos que você acompanha e assiste todos os jogos dessa grande competição aqui com a gente na LNF TV. Eu falava do sub-20 do Magnus, né, que é um sub-20 muito forte, tem quatro jogadores aí já fazendo parte da equipe principal. Quem está acompanhando lá de Sorocaba a nossa transmissão é o Douglão. Douglão, que é auxiliar do Cafu, trabalham com a equipe sub-20. Douglão, bicampeão do mundo, futebol de salão. Meu padrinho, Douglão, e minha madrinha Beth, um beijão para eles lá em Sorocaba. Meu amigo Isidoro também lá no Ipiranga acompanhando esse jogaço. Todo mundo elogiando muito a sua narração, os meus comentários, e a gente fica muito feliz com essa interação e com essa participação de todo o público apaixonado pelo futsal. Demais. É só a primeira rodada, poxa. Tem muito campeonato ainda pela frente. E Sorocaba, vou falar que eu conheço um pouquinho. Olha o passe do Gui Canhoto, abertura aqui na esquerda, falta. Falta marcada, falta do Charuto. Chance para a equipe do São Lourenço.
É um jogo um pouco as faltas, né? A gente está vendo apenas a segunda falta no jogo. Uma do Magnus é a primeira, a segunda do Magnus, né? Ou a primeira do Magnus? Primeira do Magnus. São Lourenço ainda não cometeu faltas. Já tem a primeira chance. O Claudinho está por ali. O Gui Canhoto também. Leandro Lino e o Charuto estão ali na barreira. Rodrigo Capita falou, vocês são mais jovens, vocês que fiquem na barreira. Eu vou ficar aqui só na marcação. O André Deco está ajeitando ali o posicionamento. Chance do time do São Lourenço, vai buscando gol de empate ainda nessa primeira etapa. No outro jogo da rodada, começou no mesmo horário, o Pato vai batendo a Sueva por 1-0. Autorizado. Partiu, perna esquerda, ajeitou, Claudinho bateu pro gol, a bola desviou no Charuto. Vai deixando a quadra ali, o Rodrigo tá de volta, o Pepita. São Lourenço que fará os dois primeiros jogos em casa aqui no... São Lourenço que fará os dois primeiros jogos em casa, e a expectativa é que hoje estejam aqui 1.900 pessoas, que é a capacidade total da arena. Muito bonito, né? O torcedor realmente, temporada passada também se fez presente, né? Grande público acompanhando os jogos, o time não fez grande campanha, mas o torcedor sempre se tornou presente. Falta do Claudinho, falta em cima do Charuto, tá parado o jogo. Ele perde ali a posse de bola, depois vai lá e dá um rapa. E o Claudinho poderia até tomar um cartão amarelo, né? Eu acho que é isso que o André Deco está cobrando, porque um erro de passe, o Charuto ia saindo para um contra-ataque, ele matou a jogada, uma falta, mas poderia ter tomado um cartão amarelo, acabou atrapalhando a sequência da jogada da Magnus. A equipe do São Lourenço, que o ano passado não fez uma boa temporada, mas esse ano, com as contratações que fez, jogadores mais experientes, mais rodados, começou muito bem, né? Fez uma pré-temporada muito boa, onde fez vários amistosos, ganhando todos os amistosos, e foi campeão da Copa Chopinzinho, lá no Paraná. Participou desse torneio, dessa Copa, e acabou saindo campeão. Assim como o Magnus também começou o ano muito bem, né? Magnus ganhando a Supercopa, que dá vaga para ele na Libertadores da América. Libertadores da América que acontece no mês de maio, do dia 19 de maio até o dia 26 de maio, e vai acontecer na Argentina. Então o Magnus dando prioridade, pelo menos nesse primeiro semestre aí, para essa Libertadores da América. O Magnus que quer voltar a brilhar, a figurar no cenário internacional. O multicampeão Magnus, que já ganhou tudo o que é possível e imaginário dentro do futsal. Gerson. É isso. Deixa eu mandar um abraço aqui para o Wilson e para a Lourdes. Estão aqui ligados com a gente, mas na expectativa na estreia do Jaraguá. Estão aqui ligadinhos com a gente. Valeu, Wilson! Abraço também para a Lourdes. Porque tem mais abraços chegando. Continue mandando mensagem aqui através do nosso chat no YouTube. É o Claudinho. Gui. Bola com o Churrasco. Descola o passe de novo com o Gui, recomeça atrás. Na esquerda, Churrasco, cavadinha. Tenta o domínio, passe errado. Vai pro giro, foi bem o Lucas, carregou, puxaram, falta nele. Falta marcada e tá rolando mais um cartão amarelo, dessa vez para o Churrasco. Olha o jogo como ficou quente aí. Depois o Churrasco perdeu a corrida e acabou apelando, puxou, cometeu a falta, cartão amarelo aplicado. Falta bem marcada, né? Numa dobra de marcação do Pepita. Pepita dobrou a marcação para cima do jogador da equipe de São Lourenço, que acabou forçando um passe, errou o passe, e aí ficou uma briga entre o Lucas Gomes e o Churrasco, um perde e ganha. O Lucas Gomes chegou até a cair, mas foi mais rápido, levantou, ia saindo com a bola, e aí o Churrasco acabou puxando o Lucas Gomes, por isso da falta, por isso do cartão amarelo. E o Churrasco estava se estranhando com o Rodrigo Capita ali. Rodrigo querendo arrumar a bola, o Churrasco não querendo deixar ele arrumar a bola. Os ânimos estão exaltados. Os ânimos estão exaltados. Uma partida muito disputada, muito equilibrada. Até aqui a equipe do Magnus vai levando a melhor e vai ganhando por 1-0. Tá ali o Rodrigo posicionado. Vem aqui o Elisandro para a cobrança. Tem o Charuto ali como opção. Autorizado. Partiu Elisandro, rolou, Lino pisou, bateu, bola desviada, vai saindo. Pega no Peru.
É escanteio para a equipe do Magnus. De novo, para você no replay. Vibrou muito ali o Peru. Tempo vai passando, né, Peru? Daí bate um vento, telhado fica meio comprometido. Tá vendo ali o Peru. Rodrigo de primeira pancada, explode na marcação. André. Descola o passe à frente, Lisandro não domina. Recuperação do São Lourenço. Peru, cavadinha. Olha o domínio, bola com churrasco. A bola acabou escapando. É lateral para a equipe do Magnus. Manda um abraço pessoal da Rádio Magnus. O pessoal também acompanha bastante o time de Sorocaba. Olha a saída errada ali, conseguiu se virar o Leandro Lino. Daqui a pouquinho eu falo o nome da galera aqui. Vamos só acompanhar essa descida do time do Magnus. Pepita. Charuto. Ele e o Peru. Lino. De novo o Pepita. Foi bem ali o Lucas. Vai trocando passes, bola de pé em pé. Recomeça ali o Charuto. Pepita, passa meia quadra. Encontra aqui o Leandro Lino. Lucas Gomes, Charuto. Devolução com o Lucas, ganha bem à frente. Ainda ele carregou, serviu na ponta. Lino balançou, lindo lance. O passe para trás, veio o chute pro gol. Bola para fora. Como é liso o Leandro Lino. Leandro liso, não é não, Sandrinho? Muito liso, Gerson. Ele deu uma balançada, ele quase me derrubou aqui da cadeira. Tirou o marcador da camisa. O Leandro Lino é aquele tipo de jogador que não precisa mexer na bola para driblar o seu adversário, né? Tem muita qualidade, uma técnica individual muito acima da média. E quando ele está nos dias dele, dificilmente a equipe do Magnus não vence as partidas. Jogadoraço. É aquele pro marcador, não vai no balanço. Abertura na esquerda, bola tocada, passou por todo mundo. Manda um abraço então aqui pro pessoal da Rádio Magnus. Silva Neto, cara que me deu oportunidade lá atrás. Ô Silva, grande abraço. Paulo Marcondes, Vitor Duarte, o Sindoval Guedes também estão aqui acompanhando a transmissão. Valeu, rapaziada. Bom trabalho para todo mundo aí. Ô Gerson. Oi. A gente tá falando de craque, né, do Leandro Lino. Sabe quem me mandou uma mensagem agora? Que tá acompanhando a sua narração, os meus comentários, e tá de olho nesse jogaço? Nada mais, nada menos que Falcão. Nossa, nosso senhora. Rei. Não dá para falar de Magnus, não dá para falar de futsal sem falar no Falcão, né? O Falcão foi o cara que começou, que iniciou esse... Olha o contra-ataque, vai lá. Olha, chegada boa defesa do Sergião, fechou ali quase, pintando o segundo gol do Charuto. Pode falar, completa aí, Sandrinho. Roubada do Lucas Gomes, né? Que é um ótimo jogador também, botou o Charuto na cara do gol. Mas o Falcão que começou, o Falcão que iniciou todo esse projeto, tudo aconteceu devido a ele. Ele multicampeão com todas as equipes que tiveram ali em Sorocaba. E agora... ele não joga mais, só faz jogos e exibições pelo Brasil e pelo mundo afora, mas ele está sempre ligado, sempre acompanhando a sua Magnus, torcendo para os seus amigos, para os seus companheiros. Então aqui eu deixo o meu grande abraço ao melhor e maior jogador de futsal de todos os tempos, nosso querido Falcão. Pô, isso eu tive a oportunidade de entrevistar, cara. Lá também uns... 5, 6 edições da Liga Futsal lá atrás, sempre muito gentil com todo mundo. Lembro do segurança falar: Falcão, precisa desligar a luz do estádio, do ginásio. Eu falei: não, espera, tira foto com todo mundo, atendendo todo mundo. Fez a felicidade de muitos, muitos fãs. Ele tirava foto e dava entrevista no escuro mesmo. Partiu o Rodrigo, pé direito, bola desviada, foi bem o Sergião. Peru deu mole, Rodrigo, bola pra fora. Tem desvio, escanteio para o Magnus. Dá para repor a bola em jogo. Rodobó em ação, hein? Primeira dele no jogo, olha ele lá. De novo para você. Depois o passe atrás, o Rodrigo soltou uma bomba. Tinha marcação em cima. Não, teria problemas ali o Sérgio. Autorizado. Bola rolada, Rodrigo não pegou em cheio, melhor para o Sergião, tem pressa, lançamento na direita, bola muito forte. Faltando 6 minutos para o final deste primeiro tempo. Ô Gerson, fala. Essa equipe do São Lourenço Futsal, que busca melhorar seu desempenho
da Liga Nacional trouxe 7 contratações. O ala Sodré, o Peru, que é fixo. Os alas Ian, Claudinho, Pepeto, Biel e Darici. Aí os reforços do São Lourenço. Manda um abraço pro Leandro. Um alô pra galera de Pires Ferreira, Ceará. Leandro, Nilson e o Célio. O pessoal tá numa pizzaria, é isso? Pô, manda uma pra gente então, pô. Que é isso? A gente gosta de churrasco, pizza. É churrasco, é pizza. Daqui a pouco chega o hambúrguer também. Essa hora aí não dá pra falar dessas coisas aí, né? Como diz o aproveitar, grande... aproveitar que o jogo parou e a galera eu recebendo muitas mensagens, né? Infelizmente a gente não consegue falar de todo mundo, senão a gente não consegue, você não consegue narrar o jogo, não consigo comentar, mas muita gente mesmo nessa primeira rodada acompanhando a nossa transmissão. Quem está com a gente é o Jander, joga na Itália, joga no Bolonha aqui na Itália, grande Jander, meu amigo, meu parceiro, Banana, Bananex, meu artilheiro, o Paulinho está lá em Jundiaí. Hoje tem rolinho do Paulinho, todo sábado tem rolinho do Paulinho, um grande abraço pro Paulinho. E eu não podia deixar de falar, Gerson, dos meus filhos, né? O Vitor tá aqui na Itália, tá lá em Canicati acompanhando o jogo também. E o Pietro tá lá em Palermo, ele viajou hoje para Palermo, amanhã a Roma sub-16 joga em Palermo, ele tá lá na concentração acompanhando esse jogaço. Então um beijão pros meus filhos Vitor e Pietro também. Olha que jogadaça do Mendonça, pede falta, a arbitragem mandou seguir aí um choque um pouco mais forte. Vinha na sequência, vai pintar cartão para o Lucas Gomes. Pois falam que não passa de pai para filho, né? Pô, Sandrinho, craque demais. E os filhos vão trilhando o mesmo caminho. Que orgulho, hein, Sandrinho? Ah, é muito gratificante. O Vitor seguiu no futsal, né? A minha trajetória. O Pietro tá no futebol. O Vitor tá no futsal, tá lá na Sicília, no Canicati. E o Pietro está no sub-16, está na equipe do Roma. E a gente está muito feliz com o Vitor no futsal, com o Pietro no futebol. E sempre apoiando, sempre dando todo o suporte aí para que as coisas aconteçam da melhor maneira para os dois. Olha a jogada do Lisandro, protege bem, descola o passe, recomeça com o Rodrigo. Bola volta de novo ali, um tapa na bola do Rodrigo, a defesa corta, toque de cabeça, Peru... Ele domina, protege, perna esquerda, tenta o lançamento, o Rodrigo deixa passar. Lá vai sobrar tranquilo ali com o André. Um abraço pro Valdemir Assunção, todos da Fúria Sorocabana. A Carla, tem o filho, o Luca Moreno, joga também no Magnus Sub-10, número 14, por conta do Rodrigo. Carla, que ela é irmã do ex-árbitro Guilherme Sereta. Grande abraço, viu, Carla, pro Marcelo, papai também do Luca. Abertura aqui na direita com o Elisandro. Domina, pisa na bola, tenta descer mais uma vez. O time de Sorocaba vai vencendo por 1-0. Passe errado, ela sobra tranquila com o Sérgio. Faltando 4:30. Desce pelo meio, outro passe errado. É o André. Veja o Sorocaba. É o Joãozinho. Vai pra cima da marcação do Peru, tenta o passe, Mendonça. Darici. Bola volta de novo com o Claudinho. Rodrigo. Vai pra cima da marcação. Trabalha aqui o Joãozinho. Ele o Darici. Outro tapa na bola, lançamento. Lisandro faz bem o trabalho de pivô. Ainda ele, protege, bom o passe. Bola com o Rodrigo. Evitou a saída, por baixo chega a marcação, colocando para fora o Peru. É mais um lateral para a equipe do Magnus. Tem tempo técnico. Vai parar o jogo. Ali mais uma vez na cidade de São Lourenço do Oeste. Você ligado com a gente na LNF TV. Fala o Ricardinho. Jogo, o nosso ataque está sendo, estamos acabando bastante ataque, né? A gente está com ele agora na referência e a gente selecionando bem as bolas, não é toda hora que a gente vai jogar com a bola, vai entrar lá, e a nossa margem é uma falta ainda, então nós temos uma falta em 3 minutos e 20, tá? Então a nossa linha 3, ela tá boa, ela não tá ruim, só não podemos ir agora nessa bola do cara, condução, e você perder o cara na corrida na primeira linha,
Então espera dois, três metrinhos, deixa a bola na lateralidade e a gente vai se armando para sair quando engatar. Veio para cá, como a gente tá fazendo, tá? A nossa transição um pouquinho melhor, tá? E outra coisa, esse jogo de aproximação com três joelhos lá, tá bom. É só a gente acertar esse tempo para quê? Pro duelo lá, a gente ter uma margem para a bola voltar e a gente construir a segundo momento do ataque. Tá bom? Beleza? Vamos lá. Falou Ricardinho na LNF TV, Sandrinho. O Ricardinho tá contente com o time, né? O Ricardinho só fazendo um ajuste ali na marcação, no tempo de abordagem, no tempo de bola da marcação. E aí ele fala para que quando a equipe do São Lourenço consegue empurrar a marcação do Magnus para trás, né? Para trás do meio da quadra, não tem problema, está encaixadinha a marcação ali, aproveitar melhor esse contra-ataque, e aí depois ele acerta esse jogo. Vai lá você. Boa chegada do São Lourenço, aí o churrasco. Pegou mal, perde grande chance. Completa aí, Sandrinho. Contra-ataque rápido, né? O Ian Lucas deu para o churrasco, mas aí ele foi bater de primeira, pegou muito mal na bola. E aí o Ricardo aproveita para acertar esse seu jogo de pivô. Ele está gostando, né, desse jogo 3-1 com o Elisandro. O Elisandro é um pivô mais que gosta de receber essa bola aí nessa posição, mais de costas, né, um pivô mais de referência, não é um pivô que tem tanta mobilidade. E aí ele armando esse jogo, construindo esse jogo com o Joãozinho, com o Mendonça e com o Rodrigo, para fazer essa bola chegar no Elisandro, para ele ou tentar o giro rápido no 1 contra 1, como ele fez agora, ou se não, trazer a marcação do São Lourenço para trás, para a linha da bola, e aí o Elisandro voltar essa bola para os seus companheiros para aí organizar melhor um jogo de ataque. Mas o Ricardo contente com a equipe dele até aqui. O Biel fez o passe, bola na direita, muito esticado, saiu a lateral para a equipe do Magnus, já na reta final deste primeiro tempo, faltando 3 minutos para o final da primeira etapa. Você ligado com a gente, deixa o seu like na transmissão, se inscreva no canal, você que ainda não é inscrito. Estamos aí para bater a marca de 70 mil, hein? Lembrando que além deste confronto, Pato e Assuévo estão jogando. Pato vai vencendo por 2-1. Um abraço para o Felipe Moraes. Salve para 015. 015 é o código de área de Sorocaba e região. Abertura aqui na esquerda. Biel vai para cima da marcação. Balançou, pé direito, descola o passe. Recomeça na direita. Lolato. Aí não pegou bem na bola. Sobra tranquila pro goleiro André Deco. Mendonça. Joãozinho. Na sequência ele perde. A arbitragem está marcando posse de bola para o São Lourenço. Biel. Tenta descer. Biel pisa. Churrasco. Tem um Lolato aberto aqui na esquerda. Pediu, recebeu. Ele e o Elisandro. Perna esquerda, a bola explode na marcação. E aí a gente vê, Gerson, aquilo que o Ricardo falou, né? Quando eles empurrarem a nossa marcação e a gente descer, ter que nos defender aqui na nossa quadra, não tem problema, né? A Magnus, ó, se defende fechadinha, dificulta, né, essa entrada da equipe do São Lourenço, se defendendo baixo na sua meia quadra, e aí tenta essa roubada de bola para fazer a transição da quadra de defesa para a quadra de ataque. Agora o São Lourenço botou o goleiro, o Sérgio veio pro jogo. Olha o chute, cruzado, a bola passou! Jogadaça do Lolato pela direita, o cruzamento, o Biel passou do ponto. Lateral para a equipe do São Lourenço, tenta o passe, bola bloqueada. Recomeça aqui com o Pepeto. Atenção, podemos ter um encontro de Pepeto e Pepita. Não é dupla sertaneja nem de funk. Domina aqui Lolato. Vai para cima da marcação. Trabalha ali o Ian Lucas. Devolução na direita. Clareou, perna esquerda em cima da marcação. Olha o chute pro gol na trave! Pegou na trave de sustentação, né? Jogou pra fora, pra você de novo. Olha que pancada, ela pega na trave que sustenta a rede. É posse de bola pra equipe do Magnus. É o São Lourenço que vai apertando. Já tem mais posse de bola, inclusive. 52 a 48.
a porcentagem de posse de bola até aqui. São Lourenço vai para cima nesse finalzinho de primeiro tempo, tentando gol de empate, e a Magnus, o Ricardo falou isso até no seu pedido de tempo, tinha uma falta para fazer, já não tem mais, né? A Magnus já chegou no, na sua quinta falta, no seu limite de faltas, então qualquer falta agora a favor do São Lourenço vai gerar um tiro livre dos 10 metros para a equipe da casa também. O São Lourenço vai em busca ou do gol de empate ou quem sabe de arrumar uma falta para ter esse tiro livre direto aí. Pepeto, ele o charuto, Lolato, Pepeto. Reta final, últimos segundos. Sergão, bola aqui na esquerda. Tentou passe na dividida, clareou, saiu o goleiro por baixo, bote certo do André. Salvo Magnus. Que boa descida, hein? E você percebeu que o charuto tirou o corpo justamente para não fazer a falta, não fazer a sexta falta? Muito experiente, muito malandro no bom sentido o charuto, né? O jogador foi para sofrer a falta e ele tirou o corpo justamente para não fazer essa falta. E aí, fim de primeiro tempo, Gerson. Fim de papo na primeira etapa, na Arena São Lourenço, em São Lourenço do Oeste. Por enquanto, vai dando Magnus, placar de 1-0. Vamos ouvir, então, o autor do gol, por enquanto, na vitória do time visitante, o time do Sorocaba, Leandro Lino. Fala aí, pode falar, Julian Nazaré. Exatamente, Gerson. Leandro, primeira jogada de ataque de vocês e o gol, uma bela troca de passes. A gente estava tentando trabalhar um pouco a bola, essa característica do nosso time. Infelizmente a gente perdeu a bola ali no ataque e felizmente conseguimos recuperar ali comigo mesmo e fui feliz ali num belo passe do charuto e concluí em gol, mas a gente tem que tomar muito cuidado com essa equipe do São Lourenço. A gente não pode tentar entrar nesse jogo dele de velocidade, que isso vai iniciar mais o jogo, essa é a nossa característica. Ver o que o Ricardinho tem para falar agora e voltar melhor pro segundo tempo. Certo, obrigado, volto contigo, Gerson. Valeu, Julian. Intervalo de partida então na cidade de São Lourenço do Oeste, de por enquanto 1 para o Magnus, 0 para a equipe do São Lourenço. A gente vai para uma rápida parada, o intervalo é rapidinho, daqui a pouquinho na volta o Sandrinho vai falar bastante sobre como ele viu esse primeiro tempo, teremos os melhores momentos, também as estatísticas. Uma final única aí, que foi a primeira vez na história do futsal. Muitos jogos, mas eu particularmente eu prefiro jogar do que treinar. Então acho que o nosso mental ali tá muito forte. Então a gente tem muito coração, a gente busca vontade que a gente escolheu para viver, né? Que é jogar futsal, né? Já estamos de volta, intervalo de partida aí na Arena em São Lourenço do Oeste, de 1 para a equipe do Magnus, 0 para a equipe do São Lourenço. Um donadinho, então, nos melhores momentos dessa primeira etapa, para os comentários do Sandrinho. Primeiro tempo em que o time do Magnus conseguiu fazer 1-0. E aí o jogo ficou... O jogo em si foi muito equilibrado, né, Sandrinho? Na reta final, o time do São Lourenço, aí parece que já pisou um pouquinho no acelerador e deu trabalho para a equipe de Sorocaba. Sim, Gerson, foi isso, um jogo muito equilibrado, muito disputado. O Magnus fez o gol logo no início, essa jogada, ó, foi um pé de ganho, ó. O Leandro Lino roubou a bola na saída de bola, né? O Fabinho tentou um drible ali, o Leandro Lino roubou a bola. Na sequência, o Leandro Lino foi desarmado pelo próprio Fabinho, só que quando o Fabinho desarmou o Leandro Lino, olha lá, a gente vai ver de novo, ó. O Leandro Lino rouba a bola, aí o churrasco vai, quando o Fabinho toca essa bola para desarmar, ele acaba dando a bola pro charuto. E aí o charuto, de vez de finalizar, na saída do Sergão, ele deu para trás o Leandro Lino, que vinha de frente, entrou chapando e fez o gol. Esse gol logo no início aí, esse foi um passe errado do Peru. O Peru atravessou uma bola errada, o Joãozinho acabou cortando e acabou sendo a chance do charuto. Aí um belo lateral na paralela para o Peru, ele acabou chutando para fora. Aí o André Deco fazendo uma boa defesa, uma jogada à la pivô, né? O Lolato botou essa bola no pivô e foi bater. Aí aquela confusão, né? Completamente desnecessária, o Peru foi lá querer pegar a bola, falou alguma coisa, xingou os jogadores do banco do Magnus, o Elisandro levantou também, foi tomar as dores dos companheiros. Ô, aí o juiz veio e deu uma... Oi? Acho que falou, chamou de frango não, é Peru, aí ficou bravo, né? Pode ter sido. Mas enfim,
Ali a gente vê uma jogada do Leandro Lino, uma jogada individual, mas assim, apesar de estar perdendo por 1-0, eu achei que a equipe do São Lourenço fez um bom jogo, né? Dentro das suas características, dentro daquilo que se propôs a fazer nesse primeiro tempo. É uma equipe que, ao contrário da equipe da Magnus, como disse o Leandro Lino, a equipe da Magnus é uma equipe mais técnica, é uma equipe que organiza melhor o jogo, principalmente o jogo de ataque. A equipe do São Lourenço é uma equipe que aposta numa marcação muito forte e aposta num jogo de transição, né? Rouba essa bola e faz essa transição em velocidade, ou com a bola no pivô, ou com jogadores de habilidade. Então, quer dizer, cada um dentro das suas características, mas um jogo disputado, um jogo equilibrado. Eu só achei que as equipes erraram muitos passes, e aí pode ser em função da quadra. Essa quadra, o piso dessa quadra é um piso onde deixa o jogo um pouco mais lento. Se os jogadores não estão acostumados, principalmente os jogadores da Magnus, que não treinam aí todo dia, acabam sentindo um pouquinho mais de dificuldade. Então, principalmente nos 10 primeiros minutos de jogo, mesmo a equipe da casa, o São Lourenço, que é uma equipe que está acostumada a treinar aí nesse ginásio, errando muitos passes, né? Passando às vezes a bola um pouco mais fraca, e aí o adversário interceptando essa bola, isso gerando contra-ataques. Então esse primeiro tempo foi um jogo de pouca organização, mas um primeiro tempo de muita velocidade, de muitas transições, onde a equipe do Magnus aproveitou melhor a chance que teve. A equipe do São Lourenço acabou chegando, acabou esbarrando algumas vezes em boas defesas do André Deco, mas nada definido, tudo em aberto para o segundo tempo. A gente vai dar uma olhada agora nas estatísticas, né, os números desse primeiro tempo, porque é aquilo, às vezes os números traduzem o que foi o jogo. Às vezes sim, às vezes não, como já diria o outro. Um pouquinho a gente vai pôr na tela para você então os números que a gente tiver deste primeiro tempo. Um grande jogo até aqui, você acompanha. Tá aí na tela para você, mais posse de bola, ó. Tava equilibrado até certo momento, de repente, da reta do parte final, né? Ali dos 17 até a reta final, né? Faltando 3 minutos. O time do São Lourenço apertou realmente, teve mais posse de bola, 59 a 41%. Mais passes concluídos, 184 a 157. Errou mais também, 26 a 17. Precisão dos passes muito próximo, 88 a 90%. Desarmou mais e teve mais escanteios o time do São Lourenço. Que agora a gente vai ter o mapa de finalizações, está aí na tela para você. Olha, 24 finalizações ao todo, hein? 13 da equipe do São Lourenço, 11 no Magnus. Chutes a gol também, São Lourenço finalizou mais, deu mais trabalho para o goleiro André Deco. Foram 6 a 5, 7 a 6 em chutes para fora, não tivemos bola na trave. Efetividade de 46% de um lado, 45% por outro. Números muito parecidos, né, Sandrinho? A única diferença é o número que vale no placar, é que está ali em cima. 1 a 0, o Magnus vence. Sim, Gerson, como eu falei, um primeiro tempo muito equilibrado e os números demonstram isso, né? Não é normal, até pela qualidade da equipe do Magnus, não é normal o Magnus ter menos posse de bola que a equipe adversária, mesmo jogando fora de casa. E isso mostra o quanto foi bom o primeiro tempo da equipe da casa, da equipe do Serginho, da equipe do São Lourenço. Dentro das suas possibilidades, dentro da sua proposta de jogo, da sua característica, a equipe do São Lourenço, na minha opinião, foi até mais efetiva do que a equipe da Magnus. A equipe do São Lourenço chegou mais vezes, finalizou mais vezes, mas não botou a bola para dentro. A equipe do Magnus acabou chegando menos, acabou criando menos situações do que normalmente cria, principalmente no ataque, porque tem jogadores de muita qualidade, mas quando o Leandro Lino teve a oportunidade, botou essa bola para dentro. Mas eu acredito que no segundo tempo o jogo vai continuar disputado, vai continuar equilibrado, e quem ganha com isso é o nosso telespectador, que está acompanhando um ótimo jogo já nessa primeira rodada da LNF 2024. E tem aquilo, né, Sandrinho? Porque de um lado o São Lourenço fez campeonatos amistosos, né? Jogou, Chopinzinho foi campeão, enfim. Do outro lado o Magno já jogou um campeonato oficial. Mas a gente sabe, né, que é a primeira fase, pegando muitos times bem diferentes, né, do que são os times da Liga Nacional. Depois enfrentou na semifinal e na final, aí sim já teve adversários um pouco mais duros, mas ganhou até com uma certa tranquilidade da equipe do Praia na final. Mas quando começa um campeonato como a Liga Futsal, como o Rodrigo disse, né, o campeonato mais charmoso, aí a questão muda de figura, né? A gente está vendo o futsal cada ano que passa sendo ainda mais disputado, ainda mais equilibrado, em que aquilo, uma falha, uma bobagem no São Lourenço, o Magnus foi lá e aproveitou. Os dois times estão tendo chances, os goleiros estão aparecendo bem, tanto o Sérgio de um lado quanto o André Deco do outro,
aqui que o time do São Lourenço vai precisar fazer nesse segundo tempo para conquistar aí, quem sabe, o empate ou a virada. E do outro lado, no Magnus, mesma pergunta: o que, que o Magnus tem que fazer para sair de São Lourenço do Oeste aí com os três pontos, porque terá 12 horas de estrada para volta para Sorocaba, hein, Sandrinho? Sim, Gerson, se tratando de Liga Nacional de Futsal, né, não adianta aqui a gente querer tapar o sol com a peneira. A equipe do Magnus é aquela equipe que em qualquer competição que entra, ela entra com um certo favoritismo, né? Pela sua tradição, pelo excelente treinador que tem, que faz um ótimo trabalho já há muitos anos, pelo excelente elenco que tem, né? A Magnus sempre consegue manter as suas peças principais e sempre se reforçar com grandes nomes, com grandes jogadores, às vezes já conhecidos, já mais experientes, às vezes jogadores jovens que vêm se destacando, mas ganhou a Supercopa, né? O início dos sonhos da equipe do Magnus era ganhar essa Supercopa para poder voltar a jogar Libertadores, poder voltar a tentar ganhar um torneio a nível internacional. A Magnus que já ganhou muitos torneios a nível internacional, né? Então a Magnus já atingiu esse objetivo, está na Libertadores. Eu acredito que nesse primeiro semestre vai dar ênfase, vai se preparar muito para essa Libertadores, para chegar bem, para chegar forte. Nós vamos ter como representante do Brasil o Magnus, que ganhou a Supercopa, e o Cascavel, que é o atual bicampeão da Libertadores, né? A equipe do Cascavel ganhou as últimas duas Libertadores da América. E a gente não pode deixar de ressaltar que hoje a equipe do Magnus está sem dois jogadores muito importantes, né? Dois jogadores que normalmente são titulares da equipe, que é o Rodriguinho e que é o Genaro. Esses jogadores estão machucados e estão lesionados, então dois jogadores como o Rodriguinho e o Genaro faz muita falta para essa equipe do Magnus. Mesmo o Magnus tendo um grande elenco, são dois jogadores muito importantes que o Ricardinho utiliza muito durante os jogos. Do outro lado, a equipe do São Lourenço é uma equipe que não fez uma boa temporada no ano passado, apostou numa equipe jovem, viu que não deu certo. Esse ano fez 7 contratações, né, como disse o nosso repórter aí ao longo do primeiro tempo, e trouxe jogadores mais experientes, jogadores já mais com bagagem, para fazer essa mescla entre jogadores experientes e jogadores mais jovens, e parece que as coisas estão dando certo, pelo menos nesse início de temporada, nos jogos aí de pré-temporada, nos jogos amistosos, a equipe foi muito bem, ganhou todos os jogos, foi muito bem nesse torneio que teve em Chopinzinho, chegou até a final contra a equipe da casa e foi campeão. E nesse primeiro tempo, dentro das suas possibilidades, dentro das suas características, dentro daquilo que o Serginho pediu para a equipe, principalmente no jogo de hoje, sabendo que está enfrentando uma das principais equipes do Brasil, eu acho que a equipe do São Lourenço se portou muito bem. O problema é aquilo que você disse, né? A equipe do Magnus vai lá e tem uma chance, eles não desperdiçam, eles botam para dentro. A equipe do São Lourenço teve mais chance que a equipe do Magnus, mas acabou não fazendo o gol. Então essa foi a diferença do primeiro tempo. Acho que os treinadores vão fazer alguns ajustes nas suas equipes. O Ricardo deve ajustar mais o seu sistema ofensivo, porque a equipe do Magnus é uma equipe que ataca muito, né? Tem muita qualidade ofensivamente, deixou um pouco a desejar nesse primeiro tempo, ficou menos com a bola, criou menos oportunidades. E a equipe do Serginho, a equipe do São Lourenço, tem que pressionar mais a equipe do Magnus, né? Não pode deixar jogadores de qualidade levantar a cabeça, enxergar o jogo, pensar o jogo, senão vai ter dificuldade. Pressionar mais a equipe do Magnus na sua quadra, e quando tiver a bola, fazer essa transição rápida que ela faz muito bem, que ela está acostumada, e quando tiver as oportunidades, tentar fazer os gols para tentar equilibrar esse jogo e quem sabe lá no final conseguir uma grande vitória, o que seria um baita feito aí nesse jogo de estreia para a equipe da casa do São Lourenço. Um abraço para o Jean Barbosa, tá ligadinho aqui com a gente, tá na torcida aqui também. Valeu, Jean, obrigado aí pela mensagem. Dá uma olhada aqui nos próximos jogos, né, dá uma passadinha. Lembrando que o São Lourenço, na segunda rodada, também joga em casa, vai receber o Blumenau, hein? Vai receber o Blumenau. Blumenau que não estreou bem, jogando em casa, tomou um 6-1 da CBF, vai receber o time de Blumenau. Já o Magnus joga dia 2 de abril, uma terça-feira, vai receber a equipe do Brasília. Jogo na Arena Sorocaba, próximo jogo das equipes. E aí o Magnus volta ao sul do Brasil, vai até Blumenau enfrentar o time da casa, e aí a equipe do São Lourenço sai para enfrentar o Tubarão na terceira rodada. São os jogos, próximos jogos das equipes. Está aí na tela para você os jogos que estão em andamento. Jogos em andamento. É só corrigir o placar aqui. O Minas fez 6-1 na equipe do Atlântico, né? E Pato está jogando contra a Soeva. Tá 2-1, o jogo está no intervalo. Tubarão foi 2-2, tá? Porque a gente vai acertar aqui os nossos placares. Tubarão e Cascavel foi 2-2.
Os outros jogos da rodada: Moarama, Jaraguá, Esporte Futuro, São José, Brasília, Joinville, Campo Mourão, Corinthians, Foz, Catarata, Santo André, Taubaté e Praia Clube. Estará aí nesse Brasília e Joinville amanhã às 11 horas da manhã, também com transmissão da LNF TV. Eu estarei no outro, eu estarei no Esporte Futuro e São José. Também jogo legal, hein? Estreia das equipes nessa Liga Futsal. Jogadores do São falou você falou do Blumenau. O Blumenau não estreou bem realmente, né? Acabou sendo derrotado pela forte equipe da CBF, do Carlos Barbosa, jogando em casa. O Blumenau do técnico Juninho. O Juninho está acompanhando a nossa transmissão. Aliás, o Juninho sempre acompanha, né? O Blumenau reformulando, né, a sua equipe, tanto fora de quadra quanto dentro de quadra. Então, um abraço para o Juninho, um grande abraço para o Sidão também, que está acompanhando a nossa transmissão. Eles estão viajando para Foz do Iguaçu, onde o Santo André faz a sua estreia também. Então, um abraço para o Juninho e para o Sidão acompanhando a nossa transmissão. Vamos lá com o Julián, vai bater um papo com o Peru. Fala aí, Julián. Exatamente. Ô, Peru, o que o Serginho pediu para vocês esse intervalo para o São Lourenço conseguir reagir nessa partida? Eu acho que nós tivemos uma boa posse de bola, mas nós não chegamos muito à meta deles. Acredito que melhorar um pouco na finalização e principalmente nas bolas paradas. Nós temos boas bolas paradas, porém está um pouco disperso, fazendo movimento por fazer. Eu acho que insistir nisso, a gente está conseguindo levar a bola no último terço da quadra. Agora é reverter em tiros a gol. Acho que faltou um pouquinho disso. Acredito que agora a intensidade do jogo vai lá um pouco lá para baixo. Nós estamos acostumados a jogar com esse jogo de posse de bola e marcando a primeira linha. Vamos ver como é que a equipe adversária se porta. Mas acredito que mantendo a posse de bola, a gente consiga chegar lá e finalizar mais em gols e dar mais trabalho pro Deco aí. O que aconteceu antes ali com o Elisandro? Não, ali a bola eu não tinha entendido, eu pensava que a bola era nossa. Eu fui pegar ali, aí o banco, enfim, coisa de jogo, mas só fica aqui dentro mesmo. Certo, obrigado, bom segundo tempo. Valeu, obrigado. É isso, disse o Peru, né? É coisa de jogo, fica aqui mesmo. É isso mesmo, né, Sandrinho? Isso que é bacana, né? Ah, sim, Gerson, isso aí acontece, né? A gente aqui de fora é muito mais fácil a gente analisar as coisas, né? Quem tá ali dentro da quadra, né, com os nervos à flor da pele, no calor do jogo, às vezes isso acontece. Por isso que a arbitragem tá ali para tomar as decisões, né, e botar cada um no seu devido lugar, para que esse tipo de coisa não aconteça. Mas acontece, o que acontece, acontece. Principalmente nesse início de competição, né? A equipe do São Lourenço jogando em casa, precisando da vitória, sabe da força da equipe do Magnus. O Peru saiu um pouco da casinha ali e o Elisandro também. O árbitro foi lá, deu um cartãozinho amarelo para cada um e vida que segue. É isso. Bora lá para o segundo tempo. Já tem bola rolando para você ligado aqui na LNF TV. Vamos juntos para São Lourenço e Magnus. Vai dando o time de Sorocaba por 1-0. Trabalha aqui o Fabinho. Churrasco, pé direito, bateu para o gol. Jogou para fora. Soltou uma bomba aqui o Churrasco para você de novo. Reposição de bola para a equipe do Magnus. É o André Deco. Lino. Começa com Pepita, trabalha aqui com Charuto, tenta devolução, deu mole a marcação, Leandro Lino bateu pro gol, pega Sérgio! Que mole da defesa do São Lourenço. Tenta a resposta imediata, por baixo chega a marcação, mas acabou se perdendo de novo para você no replay. Olha o Lino, pouco espaço, hein? A bola junto ao corpo, mesmo assim ele conseguiu a finalização, boa defesa do Sérgio. E a equipe do São Lourenço nesse início de segundo tempo, ó, sobe a marcação, né? Sobe a marcação, aquilo que eu falei, tá perdendo de 1-0, sobe a marcação para agredir e não deixar a equipe do Magno jogar, mas tem que acertar esse tempo de marcação, né? Já tomou uma bola nas costas ali que o Lino finalizou, agora acabou de tomar outra bola nas costas. Se não acertar esse tempo da marcação, vai subir e vai acabar tomando essa bola nas costas, porque aí o Magnus vai jogar essa bola no espaço vazio. E o Magnus tem muita qualidade nesse jogo de espaço, né? Então precisa acertar o tempo de abordagem, o tempo de marcação. Aí mais uma finta do Leandro Lino, que acabou sofrendo a falta. É difícil pressionar a equipe do Magnus. A equipe do Magnus tem muita qualidade. Se os jogadores se movimentarem sem bola, fica mais difícil ainda. Aí o Lino
Mais o passe ali com o Charuto, busca a tabela, devolução, Lino. Pro Charuto, busca o corte, Churrasco. Coloca pra fora, é escanteio. Aí o Leandro Liso. Joga demais o camisa 10 do Magnus. Vai pra repor a bola em jogo. Faz o passe aqui com o Lucas Gomes. Pisa na bola, Lino. Tenta cavadinha por baixo. Chega metendo o pé na bola, pega no teto. É lateral para a equipe do Magnus. O Ideir Thiago. Tive o privilégio de ver o Sandrinho jogar no Costa Cavalcante em Foz. Olha só, hein? Bons tempos, viu, Gerson? Eu joguei na equipe de Foz do Iguaçu e foi uma experiência muito bacana, muito legal, até porque a cidade de Foz do Iguaçu respira futsal, né? Cidade de Foz do Iguaçu é apaixonada por futsal. Todas as vezes que a gente jogava em casa, o Costa Cavalcante estava sempre lotado, e aquele ano nós tínhamos um timaço em 2001, né? Nosso comandante era o Murruga, nada mais, nada menos que Murruga, meu ídolo, era nosso treinador. E nós tínhamos um timaço, e aquele ano faziam, parece que 3 anos que Foz do Iguaçu não ganhava o Campeonato Paranaense. Nós ganhamos o Campeonato Paranaense. Na final, batemos o rival da época, né, do Foz, que era o São Miguel do Iguaçu. Lá dentro de São Miguel do Iguaçu, no último jogo, ganhamos por 6-1. Então foi um ano maravilhoso, um ano que marcou muito na minha carreira, o ano de 2001. E eu sou muito grato e tenho muitos amigos até hoje lá na cidade de Foz do Iguaçu. Olha aqui para o São Lourenço chegando, pede, bate, rebate por baixo, chega a marcação colocando para fora. Finalização aí do Churrasco que se lamenta. Vai para repor a bola em jogo. Ali o Pepita. Estamos no segundo tempo com imagens da Arena São Lourenço em São Lourenço do Oeste. Trabalha aqui pela esquerda o Charuto, descola o passe. Só ver esse ataque, daqui a pouquinho vai chegar o Julinho com a informação. Charuto carrega, abertura na direita, chega bem, recuperação. Lá vem o São Lourenço na contracarga. Abertura na ponta esquerda, tenta o passe pelo meio, proteção, bola sobra, o passe veio aqui na direita, pisou na bola o Fabinho. Contra-ataque, Lino domina, pisa, serviu Pepita. Fala aí, Julian. Tá certo, no intervalo o Sandrinho destacou a participação do Magnus na Libertadores. Olha só, essa equipe de Sorocaba vai disputar ao longo de 2024 ao menos 6 competições. Além da Liga Nacional, da Libertadores e da Supercopa, tem ainda a Copa do Brasil, que a equipe é a atual campeã, Campeonato Paulista e a Taça Brasil. Calendário recheado do time de Sorocaba. Leandro Lino perdeu ali o Charuto, recuperação, bola saiu. Fala, Sandrinho. É muito jogo, né, Gerson? É muito jogo, é muita competição. É lógico, eu estava vendo uma entrevista dos jogadores, e eu quando jogava também tinha a mesma opinião, né? É muito melhor, é muito mais legal jogar do que treinar, né? Mas, assim, não tem tempo nem para respirar, né? São muitas competições, uma atrás da outra, competições simultâneas ao mesmo tempo, né? E aí não tem corpo que aguente, né? Você tem que ter um elenco muito grande. Olha, chegada, pode pintar o gol de empate, a bola sobra, tira aí o Charuto, é lateral pro Magnus. Completa, Sandrinho. E que defesa, né? Que defesaça do André Deco, né? Uma linda bola em diagonal do Biel, achou o Charuto nas costas da marcação e por muito pouco, olha lá, ó. O Charuto, ó, quem dormiu foi o Leandro Lino, né? O Lino que vai muito bem pra frente, pra trás já não vai tão bem assim, ficou olhando a bola, acabou perdendo o seu marcador, e aí o Biel achou esse passe maravilhoso, uma diagonal ótima pro Churrasco. Ó o Churrasco, ó o Leandro Lino, ó, quando ele olhou a bola, ó, quando ele foi olhar pro Churrasco, o Churrasco já tinha ido, já tinha saído na frente dele. E aí o passe entrou, porque ninguém tava pressionando o homem da bola lá. Se não é o André Deco salvar, a equipe do São Lourenço tinha empatado o jogo. Mas eu falo da sequência de jogos, né? Chega até, às vezes, ser desumano com os atletas, né? As equipes têm que ter um elenco com muitos jogadores, com muitos atletas, e por isso que se faz ainda mais necessário a equipe sub-20, né? Porque a equipe sub-20 acaba sempre dando um suporte para a equipe principal. E essa liga agora dos novos talentos aí vai vir para isso também, para a gente revelar
mas para que esses jovens jogadores possam treinar e possam jogar também nas suas equipes principais. Olha, bela jogada por baixo, dividiu. Tá valendo ainda. Tira ali o charuto. Recuperação, é pressão do São Lourenço. Buscou o gol de empate. Apita o gol! Gol! Do São Lourenço! Gol do Sodré! Tanto pressionou que o empate chegou. Roubada de bola acontece, um tapa na bola, olha o Sodré, hein? Um toque nela, de perna direita, manda a bola pro fundo no gol. Agora na arena São Lourenço, tá tudo igual. Um para o São Lourenço, um para o Magno Sandrinho. Olha, Gerson, esse gol já era para ter saído no lance do churrasco, né? Ele entrou nas costas do Leandro Lino, o Biel com muita liberdade levantou a cabeça e achou um lindo passe. E agora de novo, um passe errado do Charuto, o Charuto foi querer forçar um passe ali na paralela, acabou jogando a bola no peito do Biel, eu acho que era o Biel de novo, e aí o Biel dominou sozinho, né, sem pressão nenhuma, levantou a cabeça e mais uma vez achou uma diagonal e pegou o seu companheiro Sodré livre. Dessa vez o Sodré deu um tapa de qualidade, tirando do André Deco e fazendo o gol de empate, mas muita liberdade para um jogador da qualidade do Biel, né? Passa muito bem a bola. A equipe do Magnus está se defendendo na sua quadra, mas está esquecendo que tem que pressionar o jogador que tem a bola, né? Se não pressionar esse jogador que tem a bola, ele vai levantar a cabeça e vai achar a melhor opção. O Biel achou dois passes lindos. Um o Churrasco perdeu, o outro o Sodré botou para dentro, o jogo empatado. Olha que boa bola, vida virada! Gol! De novo a dupla que faz sucesso é Biel e Sodré. Faltando 14:52 para você de novo no replay. Tapa na bola, olha o Biel, domina, levanta a cabeça, vai Sodré, faz e me abraça. De perna esquerda, um tapa nela, manda a bola pro fundo do gol. O São Lourenço vira. 2 para o São Lourenço, 1 para o Magno Sandrinho. Olha, e o São Lourenço nesse segundo tempo até aqui, né? Não tem nem 5 minutos de segundo tempo, mas jogando o fino do futsal, né? E essa dupla, Biel e Sodré, deu muita liga, dando muito certo. Vamos ver o Magnus, passe errado, passe para fora. Mas mais uma vez, a equipe do Magnus voltou muito desligada, muito desatenta, né? A equipe do Magnus nem tá pressionando a saída de bola, nem tá marcando em cima e nem tá se defendendo na sua meia quadra. A equipe do Magnus está no famoso meio do caminho. E aí quando você defende, você fica no meio do caminho, você dá muito espaço para outra equipe articular, organizar o seu jogo ofensivo, né? Foi isso que aconteceu. Um passe, uma diagonal longa mais uma vez, do jogador da equipe do São Lourenço, achou o Biel dominou e aí já deu um tapa. Olha lá, ó, já deu um tapa de lado, com o lado do corpo assim, ó, para o Sodré aqui entrando. O Mendonça atrasado, mais uma vez atrasado na marcação. E aí o Sodré na cara do André Deco, deu um tapa nela, tirando do André Deco e virando o jogo, fazendo 2-1. Mas resultado merecido pelo que aconteceu no jogo, no segundo tempo até aqui. A equipe do São Lourenço voltou muito mais organizada, muito mais disposta, muito mais afim de jogo. E a equipe do Magnus, muito desatenta, muito desligada, não pressiona o homem da bola, perdendo toda hora o seu jogador. Quando olha a bola, acaba perdendo o jogador nas costas. E aí a dupla Sodré e Biel. O Biel, o garçom da noite, né? O Biel distribuindo passe, distribuindo diagonal, achando seus companheiros sempre em ótima posição, fazendo a diferença. E aí a gente vê o Joãozinho que é um ótimo jogador, Joãozinho que veio do Santo André, eu acho que ele acabou sentindo, não sei se o tornozelo ou o joelho. O Joãozinho que é filho do Lambão. O Lambão que foi um cracaço de bola, um baita jogador de futsal. E o Joãozinho é um jogador de muito futuro, um jogador muito promissor. A gente espera que não tenha sido nada de mais grave com ele, que ele possa se recuperar o quanto antes. Se possível até voltar para o jogo de hoje. Se não volte para o jogo de hoje, que possa estar bem o mais rápido possível. Que é uma das grandes
promessas do futsal brasileiro e uma das apostas da equipe do Magnus para essa temporada, camisa 7, Joãozinho. Placar de 2-1 para aqui para o São Lourenço, que virou o jogo. E vem por mais. Daqui a pouquinho, informação com o Juliano. Só acompanha esse ataque. Clareou. Gui Canhoto bateu pro gol. Espalma, André. Fala, Juliano. Pois é. Os dois jogadores protagonistas desses gols, dessa reação do São Lourenço, o Biel e também o camisa 13, o Sodré, foram contratações para essa temporada. O Sodré é gaúcho lá de Santiago, destaque do futsal gaúcho, é jogador jovem, tem 22 anos. O Biel é de São Paulo, tem 27 anos. Torcida do São Lourenço aumenta o volume. Gui Canhoto bateu pro gol. A defesa corta, já vem para a transição. Tá aí o Bruninho. Balançou, tentou a jogada, era o Gabriel, por baixo chega a marcação. Ó, sai aqui carregado o Joãozinho, né? Não consegue pôr o pé direito ali no chão. Preocupação pro time do Magnus. Abertura aqui, agora sim, desce o Gabriel. Ameaça o passe, ainda ele. Solta na direita. Mendonça, Gabriel, tem o Rodrigo com opção. E aí, Gabriel, vai pra onde? Mendonça, Rodrigo, Gabriel. Escola passe à frente, faz o trabalho de pivô, bola de pé em pé, tocada pro meio, passou no Bruninho, ela se perde pela linha lateral. Gerson, o Gabriel e o Bruninho, Gabriel e o Bruninho, dois jogadores que foram revelados na equipe sub-20 do Magnus, né? Dois jogadores que são primeiro ano na categoria adulta. O Ricardinho viu que a sua equipe não voltou bem, muito desligada, muito desatenta nesse segundo tempo, tomou a virada e ele aposta nos meninos, bota os meninos para jogar. Eu gosto do Ricardo porque o Ricardo é ousado, o Ricardo aposta na juventude, o Ricardo não deixa os jogadores se acomodarem. Então vamos ver, uma grande oportunidade para esses meninos aí que vieram da equipe sub-20 poder estar atuando já no primeiro jogo da Liga Nacional, numa partida dificílima, duríssima contra a equipe do São Lourenço, que está fazendo um segundo tempo impecável até aqui. É o Bruninho, faz o passe na direita com o Rodrigo, por baixo a marcação, cortou e já vem na transição. Boa, a bola vai pintar, mais um, finalização para fora. Quase, quase o Leozinho chegou para colocar o terceiro gol para a equipe do São Lourenço. Agora, cada ataque da equipe do São Lourenço é um Deus nos acuda para o Magnus, hein? Sim, Gerson, até porque o São Lourenço, depois desses dois gols, dessa virada, o São Lourenço ganhou confiança. O São Lourenço falou, pô, o bicho papão não é tão feio assim não, vamos que dá para a gente ganhar. E agora o São Lourenço, quando rouba a bola, é uma equipe que é muito veloz nessa transição da quadra de defesa para a quadra de ataque. Então a equipe do Magnus errando alguns passes, dando esse contra-ataque, e a equipe do São Lourenço vai toda hora lá na cara do André Deco. Mais uma vez, o Leozinho chegou em ótima condição de fazer o gol, acabou pegando muito embaixo da bola. A equipe do Magnus precisa organizar melhor a sua saída de bola, melhorar o seu passe e finalizar as suas ações de ataque com um chute. Porque se não finalizar com um chute e der o contra-ataque, vai sofrer como está sofrendo. Um abraço, meu amigo, que é André Lacerda. É, o André mandou mensagem, falou, pô, manda um abraço pro Sandrinho. Vi jogar na TV Jovem Pan 92 pela GM. Aí entrega a idade, né, Sandrinho? Aí me quebra, né, André? Aí você me quebra. 92 é... Os caras falam, pô, Sandrinho, você é muito velho, tá muito velho. Eu falei, não é, que eu comecei muito cedo. Né? É isso, pô. Eu comecei muito cedo no futsal. Mas bons tempos da TV Jovem Pan. Naquela época ali era o HF, né? TV Jovem Pan, Flávio Prado, Milton Neves, Vanderlei Nogueira. Foi onde começaram, iniciaram as transmissões do futsal, né? Eu jogava na GM. Aliás, a GM foi a equipe que me projetou, que me lançou no futsal brasileiro e no futsal internacional. Depois da minha ida para a GM com 17 anos, quando eu era juvenil, foi quando eu passei a ser mais conhecido, a ser mais notado, comecei a ser convocado para a seleção brasileira. Então eu sou muito grato à GM, a todos que lá estiveram comigo em todos os anos que eu tive lá na GM. A GM era uma referência, não só na equipe principal, mas também na equipe juvenil, onde eu ganhei tudo na época.
categoria, bicho. Tá falando o quê? Tá pensando o quê? Se liga nessa equipe de transmissão, hein? Ó, o André chegando. Boa bola. Rodrigo bateu pro gol. Jogou pra fora. Desperdiça a chance mais uma vez o time do Magno. Só que o ataque aqui pro São Lourenço. Daqui a pouco chega o Julián. Olha o passe pro meio. O André salvou. Finalização. Bola pra fora. Fala, Julián. Só para atualizar a situação do jogador do Magno, Joãozinho, que saiu machucado, lesionado com uma lesão na coxa esquerda, não retorna para essa partida, vai ter que ser avaliado pelo departamento médico nesse retorno a Sorocaba. Então, ali que seja uma lesão muscular, né? Tá muito preocupado ali com tornozelo, com joelhos, foi isso mesmo. Menos mal, né? Uma lesão no joelho ou no tornozelo seria uma lesão mais complicada, com certeza. Ali deve ter dado aquela repuxada ali atrás da coxa. E aí é uma lesão muscular. Vai ter que fazer um exame, né, para saber o grau dessa lesão. E a gente espera que o mais rápido possível o Joãozinho possa estar de volta aos treinos e aos jogos. Como eu disse, é um jogador que tem um baita futuro, tem muita qualidade. A equipe do Magnus contratou ele apostando muito, principalmente na qualidade técnica individual desse menino aí, que é muito bom jogador, fez ótimas temporadas jogando pela equipe do São José. Faltando 11 minutos e 22 para o final de jogo, vai dando o São Lourenço de virada, 2-1, dois gols do Sodré. Aí dominou na hora de inverter o passe, tudo errado do Lolato. Posse de bola para a equipe do Magnus. Quem? Os caras estão acostumados com os passes do Biel, né? Aquele passe que deixa o cara na cara do gol. Tem hora que não acontece como o jogador quer, né? O Lolato acabou pegando muito mal na bola e acabou passando a bola errada. Aproveitar que o jogo está parado, muita gente, mas muita gente mesmo me mandando mensagem, né? No WhatsApp, no Instagram, enfim, acompanhando esse jogaço entre São Lourenço e Magnus. Quem está com a gente é a Marcinha. A Marcinha que, na minha opinião, é uma das principais treinadoras das categorias de base. Abraço, Marcinha. A Marcinha revelou grandes, grandes jogadores, grandes talentos. Não só para o futsal, mas para o futebol também, né? E eu falo isso com propriedade, porque o meu filho mais velho passou pela Marcinha. Então, um beijo para a Márcia. Espero que ela esteja bem. A Márcia que está sempre ligada, sempre acompanhando as nossas transmissões. Quem está acompanhando esse jogaço também é o Vitor Marquesi. O Vitor Marquesi, que é meu professor. Para quem não sabe, eu tenho uma academia de futsal, a Sandro Falseta Academy, em parceria com o Clube Atlético Ipiranga, e o Vitor, um dos meus professores. O Felipe também acho que está ligado. O Vitor e o Felipe estão ligados, são meus professores lá, então um abraço para eles, um abraço para toda a rapaziada do Clube Atlético Ipiranga, no qual a gente tem essa parceria aí de sucesso que está dando muito certo. Pode seguir também a gente no Instagram, arroba Som. Sandro underline Falseta ou arroba Gerson underline Júnior. Estamos esperando a sua mensagem, manda seu contato pra gente. Vamos só acompanhar esse ataque, daqui a pouquinho chega o Julinho com mais informação. Passe errado do Rodrigo, recuperação, transição, tentava descer o time do São Lourenço, não conseguiu. André, lançamento, que bolão pro Ninho, não pegou firme na bola. Sérgio salva o São Lourenço, já sai no contra-ataque. Balançou, tentou a jogada, finalização para o meio, tira a defesa, não afastou direito. Bola pega no Leandro Lino, saiu a lateral. Pressão com o Claudinho, com o time do São Lourenço. Fala, Julián. Está em quadro, camisa 17 no lado do São Lourenço. Tem uma curiosidade em relação a ele, porque ele é filho do presidente do São Lourenço, o Ademir Lolato. Mas o Lolato já é um jogador com bastante experiência, tem 29 anos, tem passagens pelo Joaçaba, pelo Marreco e desde o ano passado está defendendo as cores do clube da cidade onde ele nasceu. Se tiver pênalti, será que é ele que bate? Fala, pênalti é tão importante que o presidente tem que bater. O presidente não pode, bate o filho. Daí o Sérgio, vai daí, pé direito, uma bomba! Bola passa, vai embora. Pouco mais de 10 minutos para o final do jogo. Grande partida até aqui. São Lourenço vai vencendo de virada 2-1 para cima do Magnus. Charuto, Rodrigo. Ameaça, agora sim dá o passe na direita. Rodrigo estica bem a perna, faz o corte.
Bola na direita, passava ali o Chanuto, a defesa corta a ligação ali do Pepita. É para reparar a bola em jogo, o time do Magnus. Lino, Rodrigo, tentou um três dedos, a bola passou por todo mundo, sobra com o goleiro Sérgio. Escola o lançamento longo, falhou a defesa, vai pintar mais um! Gol do São Lourenço! É hat-trick, é de Sodré! De novo para você, Sérgio faz o lançamento, bola esticada e aí a defesa deu um mole danado. Para você de novo no replay, saiu na cobertura o Rodrigo e o Sodré se deu melhor. Um tapa nela, manda a bola pro fundo do gol, o São Lourenço amplia. 3 para o São Lourenço, 1 para o Magno, Sandrinho. Olha, Gerson, mas o Sodré não tem nada a ver com isso, né? Fez o seu terceiro gol, o Sodré, que amanhã já pode pedir música no Fantástico, né? Ele faz 3 gols, além de levar a bola do jogo para casa, pode pedir música no Fantástico. Mas isso mostra o quanto a equipe do Magnus veio desatenta, né? No segundo tempo. A bola na mão do goleiro, cada um marcando o seu. O goleiro fez essa bola chegar lá do outro lado, o jogador dominou sozinho e finalizou. Ninguém chegou nele. E o Ricardinho agora vendo que o teu time não veio para o segundo tempo, não voltou para o segundo tempo, não retornou, né? Está muito abaixo daquilo que pode jogar, daquilo que pode apresentar. Já vem com o Leandro Lino no gol, porque a equipe do Magnus nesse segundo tempo, irreconhecível, principalmente na defesa. A equipe do Magnus, que sempre tem uma defesa muito agressiva, uma defesa que está marcando com o olho, né? Deixando a equipe do São Lourenço jogar muito à vontade, chegar toda hora na cara do André Deco. 3-1, merecido até aqui. Vamos ver se a equipe do Magnus consegue equilibrar o jogo agora com o Leandro Lino fazendo o goleiro linha. Olha o chute pro gol! Espalma, Sérgio! Pancada do Lino! Recebeu com muita liberdade. Grande defesa do Sérgio. Escanteio. Você ligado com a gente, continua participando. Manda a sua mensagem aqui no nosso chat. Deixa o seu like, hein? Se inscreva no canal. Vamos passar a marca de 70 mil inscritos na LNF TV e é só a primeira rodada. Siga a LNF TV também no Instagram, arroba LNF Oficial, arroba Sandro _ Falseta, arroba Gerson _ Júnior. Participe com a gente. Pato tá goleando aqui para a Soeva 4-1. E o Moarama tá batendo o Jaraguá por 1-0. Marreco e Joaçaba 0-0. Jogos dessa noite de sábado. Lino. Mas o passe com Pepita. Devolução aqui na esquerda. De novo Pepita. Lino. Charuto. Boa bola aberta com o Rodrigo. Devolução. Charuto. Lino. Pepita. Lisandro girou. Bateu cruzado. Tiro Peru. Bola se perde pela linha lateral. Posse de bola segue com o time do Magnus. Fala, Julian. E durante o primeiro tempo você me questionou sobre a postura dos treinadores no banco de reserva. A situação está a seguinte agora. Ricardinho bastante quieto, mãos no bolso, cara fechada, semblante fechado. Já o Serginho gesticula bastante, está bastante agitado. O técnico do São Lourenço, porque sabe a importância de começar bem o campeonato vencendo. Charuto, Lino, pro Charuto, domina, perna esquerda, ajeita com o Rodrigo, devolução com o Charuto. Roda o Magno, se fecha inteiro o São Lourenço. Dominou aqui o Charuto, abertura na direita, clareou o Pepita, evolução com o Charuto, encontrou o Rodrigo, bola com o Lino, tocar atrás, vem o chute pro gol, jogou pra fora. Perde a chance o Charuto, lançamento longo, direto pra fora. Aí abusou ali o Sérgio. Calma, rapaziada, precisa arrumar um negócio aqui. Pronto. Faltando 7:40.
Você viu o jeito do lançamento do Lino, né? Parece que tá jogando um coco. Olha o Magno chegando. Lisandro. Lino. Busca o passe na direita. Lisandro não domina. A defesa corta. Lino recupera. Vem de novo o time do Magnus. Descola o passe aqui na esquerda. Bola de pé em pé. Rodrigo. Tá aí o Charuto. Pepita. Rodrigo. Lino. Se coloca de frente. Boa abertura. Vem Pepita. Bateu pro gol em cima da marcação. Lino recupera. É pressão do Magnus. Vai buscando o segundo gol. Faltando menos de 7 minutos. Lino. Pepita. Charuto. Lino dominou. Lino lance. Perna esquerda. Espalma, Sérgio. Não, jogou direto para fora. Joga direto para fora. Perde uma grande chance o time do Magnus. Para você de novo no replay. Por pouco não consegue o segundo gol. Largaram ali o Lino praticamente livre, hein, Sandrinho? Sim, uma ótima triangulação da equipe do Magnus, um ótimo trabalho de bola, né, com o goleiro à linha, com um jogador a mais, por isso o Serginho já pede tempo e vai tentar organizar essa sua defesa com o goleiro linha, porque se der esse espaço para o Lino, a próxima ele põe lá dentro. Vamos tentar ouvir o Serginho, com certeza ele vai organizar a sua defesa de goleiro linha. Primeira coisa, presta atenção, não adianta aqui nós aqui fora, também todo mundo berrar, nós vamos perder o controle do que nós estamos fazendo até agora. Orientação, beleza, senão... Tá? O que que acontece? Quando esse cara tá batendo na bola, aquilo que nós olhamos, o cara bateu. A ideia é o quê? Essa infiltração como a gente viu, certo? Então aí giramos 2-2, beleza? Aí quando essa bola virar de ala a ala, que é a hora de nós não recuarmos. Aí nós estamos com equilíbrio, certo? Aí essa linha de cá vem para dentro, aí nós estamos com o quadrante nosso de zona aqui, ó, dentro da metade da quadra. Daí é a hora do aperto aqui, tá certo? Então vai acontecer dessa bola viajar, não sai... Essa bola viajou para o outro lado, entendeu? Aí rodamos e montamos de novo o losango. Tá certo? Ó! Não pode perder o controle! Não pode perder o controle, hein, Sandrinho? É isso, Gerson, não pode mesmo, né? O Serginho parou o jogo justamente para dar uma tranquilizada, acalmar sua equipe faz um ótimo segundo tempo, né? Virou o jogo, tá vencendo por 3-1, mas ele não quer que todo mundo fique gritando lá de fora para não tirar a concentração do pessoal que tá dentro de quadra e para que eles façam aquilo que tá pré-determinado, né? Ele procura organizar, ele sabe que o Leandro Lino vai tocar essa bola e vai infiltrar para ficar ali como sendo um jogador que vai ficar entre a primeira e segunda linha de defesa da equipe do São Lourenço. E aí ele pede o quê? Ele pede para quando essa bola girar e vier do lado forte, onde tem os dois jogadores posicionados, aí não é hora de recuar. Aí é hora de tentar dar uma pressão e pressionar, mesmo eles tendo um homem a mais, mesmo ele tendo o goleiro linha. Então é uma estratégia que eles treinam, que ele parou para tentar organizar, mas assim, é muito difícil pressionar a equipe da Magnus quando tem um jogador a mais, esse jogador sendo o Leandro Lino, porque é uma equipe que tem muita qualidade de passe e de movimentação. Vamos ver se a estratégia do Serginho na defesa vai dar certo. A ideia é roubar essa bola e contra-atacar para tentar fazer o quarto gol. É o André. Rodrigo. 5 minutos e 50, tem aqui o Lino aberto na esquerda. Rodrigo, passa o Lisandro, Lino. Abriu aqui na ponta, devolução de novo com o Lino, bola de pé em pé. Bom passe, Rodrigo ajeitou atrás, tira a marcação, bola pega no Lino. Lateral para o São Lourenço. É o Magnus apostando. A torcida do São Lourenço joga junto, toda hora que o Magnus pega na bola, a vaia sobe. É isso. O Magnus apostando o tal do all-in. Posse de bola com o time do Magnus na quadra de defesa. Vai sair jogando ali o Pepita. Aí o Elisandro. Faltam 5 minutos e 25, Gerson. Isso no futsal é uma eternidade, é muito tempo, né? O São Lourenço está bem, ganha por 3-1. Mas o São Lourenço tem que tentar ficar um pouquinho com a posse de bola. São Lourenço não pode se desfazer da bola toda hora, porque se o São Lourenço ficar se desfazendo da bola, o Magnus vai vir atacar, vai vir com o goleiro linha, com o Leandro Lima, e aí vai criar situações. Ih, canetinha! Brigou ainda o Carlinhos, chega bem na recuperação. Se safa o Magnus. Lino. Olha, o passe veio, derrubado. Falta marcada. Falta em cima do Lucas Gomes.
É, ganhou essa falta na malandragem. Lucas Gomes foi malandro, hein? Botou o corpo entre o jogador e a bola e ganhou essa falta aí na experiência. Na experiência conta também. Quase, hein? E era isso que o Serginho pediu no tempo, você viu? Quando a bola gira de um lado para o outro, quando a bola entra desse lado onde a equipe está equilibrada, os dois jogadores sobem, cada um encosta no teu, pressiona o teu, e os outros dois alas do outro lado vêm para dentro, para fazer um quadrante, para fazer o lado forte do lado onde está a bola. Por muito pouco o jogador não roubou a bola. Do outro lado, o jogador, o Biel, já tinha roubado a bola. É que em vez dele finalizar, ele deu uma canetinha, ele tentou dar um drible, ele podia ter tentado a finalização, até porque no gol da equipe do Magnus não tem ninguém, o gol está aberto, né? Esse final de jogo vai ser isso, vai ser a equipe do São Lourenço se defendendo, tentando roubar essa bola para fazer o gol sem goleiro, e a equipe do Magnus tentando jogar na superioridade, tentando jogar com o Leandro Lino como goleiro linha, parando entre as linhas como ele fez de novo agora, para tentar equilibrar o jogo e tentar diminuir o marcador e quem sabe empatar o jogo. Agora o Lucas Gomes que desperdiça a grande chance. Brigou por ali, a arbitragem está parando, marcando posse de bola com a equipe do Magnus. Domina aqui o Rodrigo, devolução com ele. Engatilhou o chute, a bola volta de novo com o Rodrigo. Pepita. Vai tentando abrir espaços. Bola pega na marcação, corre atrás dela o Pepita. 4 minutos, baixando na casa de 4 minutos. Rodrigo. Lucas Gomes. Pepita. De novo Lucas. Leandro Lino. Grande vitória, importante vitória do São Lourenço logo na primeira rodada, hein? Aí o Rodrigo, passe veio bloqueado. Lino. Bola volta de novo com ele. Lino domina, Lucas Gomes, abertura, olha a chegada com perigo, bola pega por último no Rodrigo, falta no 13:20. E bem até aqui a defesa da equipe do São Lourenço do goleiro Linha, hein? Depois do que o Serginho parou o jogo ali, pediu tempo e organizou sua defesa. Eu acho que a Magnus teve só mais uma chance com o Lucas Gomes, né? Quando o Leandro Linha flutuou entre as linhas e acabou recebendo e acabou criando a superioridade. Mas, de um modo geral, a equipe do São Lourenço bem na defesa, se postando bem, defendendo bem o lado forte, como o Serginho pediu, pressionando, não deixando a equipe do Magnus levantar a cabeça e achar a melhor opção. E olha que é difícil defender essa equipe do Magnus, né? Uma equipe que jogadores de muita técnica individual, de muita qualidade de passe. Olha, vai pintar o gol! Gol! Elisandro, água mole em pedra dura, tanto bate até que sai o gol do Magnus. Jogará pela esquerda, Lucas Gomes, Rodrigo viu bem a passagem, aí falhou a marcação, Elisandro de perna esquerda, um tapa nela, manda a bola pro fundo no gol, diminui, 3 para o São Lourenço, 2 para o Magnus, Sandrinho. E eu dizia, Gerson, apesar do São Lourenço estar fazendo uma boa marcação, é difícil, né, você ficar muito tempo marcando a equipe do Magnus no goleiro linha, porque são jogadores que têm muita qualidade, que passam muito bem a bola, que enxergam muito bem o jogo. Então, o que o São Lourenço tem que fazer? Tem que procurar ficar um pouquinho mais com a posse de bola, para evitar a equipe do Magnus pôr o goleiro linha no jogo. Ou subir essa marcação, ó, para evitar que a equipe do Magnus passe o meio da quadra para botar o goleiro linha no jogo. A equipe do Magnus inteligentemente botou 3 do mesmo lado na situação do gol, e aí o Rodrigo apareceu lá na linha de fundo, em cima da linha sozinho, recebeu essa bola, aí passou essa bola para dentro, o Charuto ainda tentou cortar, mas ela bateu no Charuto e sobrou para o Elisandro, que estava sozinho no segundo pau, ele botou a bola para dentro, 3-2, tem muito jogo ainda, tem muita coisa para acontecer, jogaço de futsal até aqui. Tem jogo ainda! 2 minutos ainda com bola rolando, Sérgio. Bola de pé em pé, falta. Falta do Carlinhos. Gerson, aproveitar que a bola parou,
Cara, a nossa audiência está arrebentando, né? E você acha que é só audiência nacional? Tem muita gente aqui na Itália, na Espanha, em Portugal, em todos os lugares do mundo acompanhando esse jogaço, acompanhando a nossa transmissão. Só para você ter uma ideia, o Bateria, o craque Bateria, me mandou uma mensagem, ele está lá na Letônia. Ele está com o Léo Jaraguá, com o Deivão, com o Lucas, todo mundo acompanhando a nossa transmissão. O alemão aqui, o craque alemão Júlio César aqui na Itália acompanhando a nossa transmissão. Valdinho com toda a rapaziada, o Valdinho que foi pro Fortaleza, voltou para casa, tá jogando no Fortaleza, o craque Valdinho acompanhando a nossa transmissão. Kiko Goleiro, que foi um goleiraço, jogou muitos anos na Itália acompanhando a nossa transmissão. Jarico, super treinador, campeão com a CBF, que agora tá no Ser César. Falou que o Ser César esse ano vai jogar a Taça Brasil, tá acompanhando. Pessoal do Minuto do Futsal. Grande então, abraço a todos. Vamos ouvir o Ricardinho. Estão esperando em três. Como foi o gol aqui, ele estava livre. Agora, às vezes a vantagem, como vai vir os três, eles estão vindo os três para esse lado aqui, ó. Tá esperando. A bola atravessa fundo e vem o cara no meio. Tá bom? Como a gente tinha combinado do gol, do primeiro. A bola entrou. Aqui, ó. Bateu aqui. Se voltar para cá, pega a barreira. Mas tem que ser rápido. Aqui, ó. Está tá. Deixando atravessar direto pro segundo cara aqui, velho. Joga no fundo como linha. Ei. Ó. O Lino não vai trocar mais com o Deco agora, não tem problema. Não temos que arriscar. Então fica o Deco, Pepita, Eli. Eu vou meter no Gabriel, às vezes, no lugar do Rodrigo pra ter uma individualidade e a gente vai trocando. E o Eli no fundo. Vambora, gente, vamos lá. Aí ouvimos o Ricardinho. O Ricardo parou o jogo, assim como o Serginho parou para organizar a sua defesa, o Ricardo parou o jogo para organizar o seu ataque, né? Eles treinam muito isso, né? As equipes treinam muito, atacar com goleiro linha, defender com goleiro linha. Mas os treinadores agora estão vendo a postura, o Serginho vendo como o Magno está atacando, o Ricardinho vendo como a equipe de São Lourenço está defendendo, e aí eles dando alternativas para os seus jogadores, para as suas equipes, principalmente o Magnus, para atacar de uma maneira melhor e eficiente para conseguir chegar ao gol de empate. E o São Lourenço tentando se defender, ó, e roubar a bola. É lateral para o São Lourenço, quase, hein? Tava atento ali o Pepita. E é aquilo que o Ricardinho falou, né? Faltando 1:34, perdendo o jogo por 3-2, tem que arriscar, né? O Magnus vai arriscar. Ou o Magnus faz o gol de empate 3-3, ou acaba tomando o quarto gol e o jogo vai a 4-2. Agora não tem muito o que fazer, até porque o Magnus, principalmente no segundo tempo, não conseguiu jogar no 4-4, né? Só conseguiu equilibrar o jogo quando pôs o Leandro Lino no gol para fazer o jogo com a superioridade numérica. Faltando 1:26, lá vem o Lino de novo. Ele não tá naquele papo. E lá vamos nós. Lá vem ele. Carrega pelo meio aqui. O Lucas. Lino. Pepita. De novo Lino. Abertura com Rodrigo. Recebe. Bom passe. Abertura na direita. Devolução. Rodrigo bateu. Chapada. A bola explode na marcação. Volta de novo com o time do Magnus. Vai buscando o gol. Pra sair pelo menos com o empatezinho aí de São Lourenço. Bola de pé em pé, bola tocada pelo meio, defesa faz o corte. Tempo vai passando, vamos para o último minuto. Abertura com o Rodrigo, devolução com o Lucas Gomes. De novo o Rodrigo, boa passagem, abriu, voltou o Rodrigo. Lino dominou, bateu em cima na marcação. A bola sai pela linha lateral. Para você de novo no replay. Bancada, a bola explodiu ali em cima da marcação do Peru. Peru se atirou na bola. A equipe do São Lourenço não pode deixar essa bola atravessar de ala a ala, porque senão o cara que está jogando lá atrás não chega em tempo para fazer esse balanço defensivo. Acabou tocando a mão na bola, Lino. Pegou a falta. Não sei se o Lino escorregou, ele foi virar para bater, né? Mas aí um cartãozinho amarelo, alguém vai tomar um cartão amarelo. Mas eu falava da defesa, a equipe do São Lourenço não pode deixar essa bola girar, né? Principalmente ela passar nas costas do primeiro homem da marcação, do Pengo, o cara que faz o primeiro homem do losango ali. Porque senão dificulta muito, né? O balanço do último homem lá, que tem que pegar os dois lados. André os dois Deco. Da quadra. Cartão para o André. Lançamento longo de cabeça.
Sobra ainda com o time do Magnus. Vai buscando o gol de empate. Mendonça faz o giro. Bom passe. Dominou o Lucas Gomes. Serviu. Rodrigo clareou ainda. Ele engatilhou. Recomeça a jogada. Lino chega. 7 segundos. Pode pintar o gol de empate. Ajeitou. Lino tem que bater pro gol. Sérgio pegou. Acabou. Vitória do São Lourenço. Na estreia da Liga Futsal 2024. Vence pelo placar de 3-2 e conseguiu segurar firme todas as investidas do time do Magnus. Que grande vitória do time da casa nessa estreia da Liga Futsal, hein, Sandrinho? Gerson. Excelente. Gerson, estou aqui com o Ricardinho. Vamos lá, Ricardinho, o que aconteceu com o Magnus nesse segundo tempo? Primeiro, os primeiros 10 minutos desse segundo tempo foram bastante comprometedores para a equipe. Não escutei. O que aconteceu com o Magnus nesse segundo tempo? Não, a gente não pode tirar o mérito do São Lourenço, que fez um grande segundo tempo, né? A gente não voltou bem, a gente sentiu algumas situações, mas né, a gente sabia que a força deles aqui, por ser uma estreia, a gente também não fez um bom primeiro tempo, fizemos um primeiro tempo ok, mas no segundo a gente voltou muito abaixo e o São Lourenço mereceu a vitória. Jogou muito bem mesmo, parabéns. E agora a gente descansar um pouco na semana que vem e recuperar todo mundo pra gente dar sequência na liga. Certo, obrigado, boa viagem. Valeu, um abraço. Um pouquinho a gente vai ver também o Serginho, né, sobre este resultado. Mas que grande vitória, né? E o Ricardinho salientando também isso, né? É, falando bastante, salientando o trabalho do São Lourenço, né, ô Sandrinho? Sim, é isso, Jé. Primeiro eu queria mandar um beijão para o Thiago Goldoni e a Camilinha, que estão aqui na Itália assistindo, acompanhando nossa transmissão. O Júnior Munhoz também, torcedor do Sorocaba, não deve ter ficado contente com o resultado. Mas assim, o Ricardo é um cara muito consciente e por isso ele é tão vitorioso, né? Ele enalteceu a equipe do São Lourenço e realmente a equipe do São Lourenço mereceu essa vitória, principalmente pelo que fez no segundo tempo, jogou muito bem, foi melhor que a equipe do Magnus. A equipe do Magnus, mesmo no segundo tempo, não conseguiu se achar, não conseguiu ser aquele Magnus que a gente estava acostumado. E no segundo tempo, não foi bem. Vamos ouvir o Serginho, que é um grande treinador, e começou muito bem essa Liga Nacional. É isso mesmo, Sandrinho. Serginho, quero te parabenizar primeiro pela vitória, grandiosa vitória. Qual o tamanho desse resultado para o São Lourenço? Olha, no momento é difícil saber. Né? Você vencer uma das principais equipes do futsal mundial nos dá uma motivação muito grande. Eu acho que nós merecíamos essa vitória pelo que apresentamos. Sabíamos que ia enfrentar um adversário muito forte, né? Como eu falei, uma das principais equipes. Mas aqui dentro é 5 contra 5, o time entrou muito focado, fizemos uma boa preparação. É mérito dos jogadores que fizeram uma leitura adequada daquilo que planejamos e parabenizar a nossa torcida que volta para casa feliz. Serginho, o São Lourenço estreou na Liga Nacional no ano passado, já sob teu comando, não fez uma campanha tão bacana. Mas agora para 2024 tem mudança no regulamento. Tem rebaixamento, inclusive. Diante de toda essa mudança e dessa experiência que a equipe adquiriu no ano passado, como é que você pensou e planejou essa equipe para este ano? Então, a gente fez no ano passado 23 rodadas de jogos agradáveis, mas não vencemos. Então foi esse o diferencial da temporada 2023. Então a ideia esse ano, claro, um investimento um pouco maior. Trouxemos alguns jogadores mais cascudo para dar esse suporte aos mais jovens. Acho que hoje mostramos aí que teremos uma temporada 2024 mais agradável, né? Acho que marcamos bem, jogamos com a bola no pé. Então pontos que a gente precisa, porque você pegar uma equipe como Sorocaba e respeitar demais, pode ter certeza que você não atinge o seu objetivo. Então, em alguns momentos, tivemos que sair mais, né? Então a equipe manteve um volume de jogo que me agradou muito. Certo, obrigado, parabéns pela vitória mais uma vez e bom descanso. Obrigado, grande abraço, abraço a todos. Aí ouvimos também o Serginho, nós teríamos acho que o Sodré, né, para falar também, ele é autor aí dos 3 gols, né, Sodré que no primeiro tempo não jogou, né, mas no segundo tempo essa dupla com o Biel funcionou e funcionou bem. Fala aí, Juliano. Fala,
Pois é, Gerson, eu fui buscar ele nos braços da torcida, viu? O cara tá sendo bastante ovacionado. Sodré, você é um dos reforços dessa equipe do São Lourenço para 2024, mas conta um pouco sobre você. Você tem 22 anos, é gaúcho. Como é que foi a tua carreira até aqui? Mano, boa noite. Tô muito feliz, primeiramente, por ter feito os gols, né? Meus primeiros gols na liga. E pra chegar aqui foi difícil. Eu agradeço hoje a Deus, a minha família, né? É o sonho do meu pai que eu tô realizando, ele tá lá no céu hoje. E tô muito feliz por fazer os 3 gols. Dedicar pra minha mãe também, que tá sempre orando por mim, lutando por mim, pra minha namorada. Como é que é o nome dela? Minha mãe é Rose, Roselane. Tá assistindo lá em Santiago? Ela tá em Caxias hoje. Cara, você passou praticamente o primeiro tempo todo no banco e entrou na etapa final pra decidir o jogo. Então, fiquei todo o primeiro tempo no banco, como você disse. O time todo tava falando comigo, até no vestiário ali, o preparador físico e o auxiliar vieram falar comigo que era pra mim ficar atento aqui, qualquer momento podia entrar. E graças a Deus, Deus honrou e pude entrar e fazer os gols da vitória. Tá certo, parabéns. Obrigado, valeu. Volto com você então, Gerson. Valeu, valeu demais, Julian. Obrigado aí pelo trabalho na cidade de São Lourenço do Oeste. A gente vai dar uma olhadinha então nos melhores momentos, pôr na tela pra você, que foi um grande jogo realmente e um segundo tempo. São Lourenço terminou o primeiro tempo em cima, né, Sandrinho? Apertando, buscando a virada. A gente tá vendo já o gol da equipe do Magnus, mas São Lourenço melhorou. Segundo tempo começou meio desligadão, de novo o Magnus apertando, mas aos poucos o time foi ganhando terreno e aí, com grande virada, né? 3-2, o Biel aparecendo muito bem e o iluminado Sodré. Sodré, tenha certeza que seu pai tá vendo lá, com certeza do céu, e feliz a beça. Que partida do Sodré, que partida do São Lourenço, hein, Sandrinho? Sim, Gerson, São Lourenço, como bem frisou o Ricardinho, e o Ricardo é muito consciente, né, nas suas palavras, nas suas colocações, o Magnus não foi bem, né, o Magnus muito abaixo, mesmo no primeiro tempo, que acabou ganhando por 1-0, a gente viu nas estatísticas do Mago, do nosso querido Leandro Lacar, que o São Lourenço teve mais posse de bola, finalizou mais em gol, acertou mais chutes em gol. O André Deco, mesmo no primeiro tempo, trabalhou mais do que o Serjão. Então, quer dizer, o Magnus, mesmo no primeiro tempo, onde ganhou por 1-0, não foi o Magnus que a gente está acostumado a ver, né? Uma estreia fora de casa, o Magnus vem de uma competição desgastante, atingiu o objetivo na Supercopa, que era chegar na Libertadores. Tem 2 jogadores muito importantes, que é o Dieguinho e o Genaro fora, lesionados. Mas a equipe do Serginho, a equipe do São Lourenço, não tem nada a ver com isso. Estava jogando em casa, precisava fazer o resultado, precisava fazer um bom jogo. Fez uma boa pré-temporada, né? Contratou jogadores mais experientes, jogadores mais rodados, para dar uma mescla entre esses jogadores jovens e esses jogadores mais experientes. A preparação foi muito boa, ganhou a Copa Chopinzinho. E aí mostrou hoje, nesse jogo diante do Magno, independente do resultado, né? Poderia até ter tomado um gol de empate no final ali no goleiro Linha, mas isso não ia tirar o mérito da grande partida que fez a equipe do Serginho. Foi muito bem, tanto na defesa quanto no ataque. Primeiro tempo, um jogo muito equilibrado, onde a equipe do São Lourenço perdeu algumas chances, mas no segundo tempo a equipe do São Lourenço foi muito melhor, tanto na defesa quanto no ataque, o Biel distribuindo assistências, e para a sorte do Magnus, o Sodré só entrou no segundo tempo, né? Porque se esse menino entra no primeiro tempo, ele devia de 3 gols, poderia ter feito 6 gols, né? E que bacana ver um menino novo, né? Só 22 anos, dar uma entrevista depois do jogo, emocionado como ele estava, e lembrar do pai, e agradecer a mãe, a namorada, né? Então a gente não conhece os bastidores, né, o extra-quadra desses meninos, desses jogadores, mas a gente sabe que a vida de atleta não é fácil, né? Deve ter sido muito difícil para o Sodré ter chego até aí a equipe do São Lourenço e poder estrear numa Liga Nacional contra a equipe do Magnus, ganhar de 3-1, 3-2 e fazer os 3 gols, eu acho que essa noite ele não vai dormir, eu tenho certeza. Mas vitória mais do que merecida da equipe do Serginho, isso mostra que o ano passado a equipe do São Lourenço não foi bem, não conseguiu os objetivos, mas a diretoria do São Lourenço continuou investindo, continuou apostando no trabalho do Serginho, que é um grande conhecedor da modalidade, que é um cara que foi super vitorioso como jogador e já mostrou ser vitorioso como treinador também. E agora o Serginho, esse ano, tenho certeza que vai colher os frutos do trabalho que ele começou o ano passado, com um investimento maior, com uma equipe melhor. E a equipe do Magnus, eu tenho certeza que vai se recuperar e vai brigar lá em cima, vai brigar lá nas cabeças nessa Liga Nacional 2024. Na tela para você aí as estatísticas, né? O Magnus teve mais posse de bola, teve mais passes concluídos, até porque buscou
aí esse empate, não conseguiu. Vamos dar uma olhadinha, inclusive, nas finalizações, né? No mapa de finalizações, a gente põe na tela para você. 25 finalizações do São Lourenço, 21 do Magnus, no gol 13 a 12. 12 chutes para fora do São Lourenço, 9 do Magnus, efetividade 52% para a equipe da casa, 57% para a equipe do Magnus. Sandrinho, que prazer, hein? É a sua primeira rodada. Grande abraço e até a próxima. Prazer é sempre todo meu, Gerson, trabalhar com você. Como você disse, é só a primeira rodada de muitas que vão acontecer. Você acompanha, você assiste tudo que de melhor acontece nessa LNF 2024 na LNF TV. Os melhores narradores, os melhores comentaristas. Nós temos um timaço. Então, um grande abraço para você. Um abraço especial para todos que nos acompanharam, nos assistiram até agora. E até uma próxima. Valeu! Grande abraço a todos. Até a próxima. Valeu. Tchau, tchau. Todo vai acompanhar, né? Feliz de estar fazendo parte disso. Tenho certeza que será uma final histórica da Liga Nacional. Quem será o campeão?